Salve Maria, professor Eduardo Cruz, tudo bem? Salve Maria, Lucas. Tudo bem? Graças a Deus. Opa, graças a Deus. Pessoal, salve Maria, uma santa noite a todos. Estamos aqui com mais um podcast Católicos Templários e hoje um convidado que entende muito sobre o assunto, o Eduardo Cruz, né? Professor Eduardo Cruz. Eu queria, professor, que o senhor se apresentasse ao canal, por favor. Pois bem, em primeiro lugar, boa noite a todos. É um prazer imenso participar desse diálogo com os meus irmãos de fé. Alguns que estão escutando, provavelmente já me conhecem. Sou o professor Eduardo Cruz. Trabalho há 10 anos no ensino superior, lecionando na área de relações internacionais. Fiz parte da minha carreira também no jornalismo, também cuidando de assuntos internacionais da minha juventude. E, voltando mais um pouco, tive uma passagem pelas fileiras do Exército. De modo que, nesses últimos 20 anos, mais ou menos, eu tenho me ocupado de assuntos relacionados à história do Brasil, geopolítica, estratégia, questões de interesse nacional. E venho buscando, nesses últimos anos, sou católico, acredito que muito, todos aqui que estão escutando são católicos, eu sou católico desde pequeno, migrei, do catolicismo conciliar para o catolicismo tradicional por volta de 2016, 2017, de modo que é mais ou menos recente a minha passagem daquele catolicismo mais comum que a gente vê por aí para o catolicismo realmente tradicional, ou seja, aquele que segue a doutrina anterior ao Concílio Vaticano II. Basicamente, então, foi essa a minha trajetória pessoal e profissional. Ótimo, professor. E eu quero, sou muito grato ao senhor por ter aceitado o convite, né? O senhor sabe muito bem sobre o assunto que a gente vai falar aqui agora, né? Que é relacionado à história do Brasil, né? Tive uma experiência muito boa com isso, porque eu era muito leigo nessa parte, né, da história do Brasil, e através de um amigo que me passou o canal do Trautel, que eu consegui ver um estudo seu sobre o 7 de setembro, né? E aí foi essa vontade de trazer o senhor para fazer o podcast aqui, para falar da história, um pouco da história do Brasil, que é escondida por muitos, né? Sem dúvida, existe uma carência no nosso país pelo estudo da nossa verdadeira história, não só uma carência no geral, mas também no meio dos católicos, o que é grave, uma vez que cabe aos católicos papel proeminente de liderança na restauração dessa nação e para que nós possamos desempenhar esse papel. Nós temos que conhecer bem a nossa história e dominar o instrumental da administração pública, das questões de interesse nacional. Ótimo. Professor, vou deixar agora com o senhor a respeito disso, do tema sobre a história do Brasil. Fique à vontade aí para estar ensinando, não vou interrompê-lo. Só às vezes, se eu tiver alguma dúvida, vou perguntar, né? Mas se caso o senhor ver que está alongando muito, passando uma quantidade de horário aí, se o senhor quiser fazer uma segunda parte, fique à vontade também. Aí eu deixo a palavra para o senhor agora. Correto, muito obrigado mais uma vez. Como você bem mencionou, lá no canal Thread Talk, eu gravei uma longa exposição a respeito do 7 de setembro. Peguei os antecedentes, que podem ser situados ali nas guerras napoleônicas, ou seja, é nas guerras napoleônicas que se encontram os antecedentes mais
imediatos do 7 de setembro, uma vez que foi naquele contexto que a corte portuguesa migrou para o Brasil, se instalou no Rio de Janeiro, instituiu o assim chamado Reino Unido de Portugal, Brasil e Algarves. Dom João VI deu início à construção do Estado brasileiro. E aqui eu gosto de bater nessa tecla, porque os liberais, os maçons, tentam jogar uma certa sombra na figura de Dom João VI e atribuem a José Bonifácio, também Dom Pedro I, o papel de construtores das nossas instituições, o que não é verdade. Quando veio o 7 de setembro, a estrutura do Estado brasileiro já estava praticamente concluída em virtude do excelente trabalho que Dom João VI fez no período em que viveu entre nós, de 1808 até 1821. Foi nesse período, durante o período do assim chamado Reino Unido de Portugal, Brasil e Algarves, que se deu a construção das nossas instituições, do Estado brasileiro. De modo que, quando veio o 7 de setembro, e já estava tudo pronto. E devo dizer, inclusive, que após o 7 de setembro, houve um trabalho bem corrosivo, subversivo, dos setores mais liberais da corte para desfazer o que havia sido construído por Dom João VI. Felizmente, isso não aconteceu. Só para citar aqui, eu vou enumerar algumas instituições que Dom João VI edificou no nosso país enquanto aqui viveu. Ele criou o Banco do Brasil, o Erário Régio, a Academia Militar, o Arsenal de Marinha, a Real Fábrica de Pólvora, a Escola Real de Ciências, Artes e Ofícios, a Real Fábrica de Ferro de São João de Ipanema, a Companhia de Seguros Boa Fé, a Fábrica de Ferro do Morro do Gaspar Soares, a Administração Geral dos Correios, o Museu Nacional, a Biblioteca Nacional, a Provedoria de Saúde, embrião do atual SUS, a Junta Vacínica da Corte, a Escola de Cirurgia da Bahia e a Escola de Anatomia, Cirurgia e Medicina do Rio de Janeiro. Isso tudo foi criado aqui por Dom João VI antes do 7 de setembro. Eu comentei isso rapidamente naquele vídeo que tu mencionaste, e agora eu estou enumerando de maneira mais precisa. E eu me lembro que aquela minha exposição a respeito do 7 de setembro parou mais ou menos ali na Constituição, na promulgação da Constituição de 1824. Sim. A primeira Constituição. Foi ali que eu parei, naquela exposição. A primeira Constituição do Brasil, outorgada por Dom Pedro I em 1824. Aliás, como eu mencionei lá, essa Constituição nossa tem uma história sui generis. Ela foi redigida em duas etapas, sendo que a primeira etapa foi praticamente um trabalho secreto ali dentro daquela organização paramaçônica fundada por José Bonifácio, a Nobre Ordem dos Cavaleiros da Santa Cruz. Foi ali que se rascunhou, paralelamente à Assembleia Constituinte, foi ali que se rascunhou os artigos principais da Constituição. Aí Dom Pedro I ficou nervosinho, e fechou o apostolado, mandou José Bonifácio para o exílio, mas se apossou dos papéis do apostolado e usou essa papelada para terminar o serviço, para elaborar o que seria
e a Constituição de 1824. De modo que a Constituição de 1824 foi redigida em duas etapas e não foi escrita pela Assembleia Constituinte convocada por Dom Pedro I. Porque vamos lembrar, ele fechou a Assembleia Constituinte também. Ele fechou o apostolado porque estava desconfiando de alguma conspiração que pudesse ocorrer ali. Depois, perdeu a paciência, fechou a Assembleia Constituinte também. De modo que a nossa primeira Constituição, ela foi redigida em duas etapas. Primeira etapa dentro do apostolado, segunda etapa dentro do Conselho de Estado. Coube ao Conselho de Estado terminar o serviço que havia sido iniciado lá dentro do apostolado, nessa organização secreta paramaçônica do José Bonifácio. Nessa segunda etapa, no Conselho de Estado, o grosso do serviço ficou a cargo do Visconde de Caravelas, o Carneiro de Campos, né? Júlio Carneiro de Campos. Eu até expliquei, né? Ninguém entendeu bem, eu até expliquei lá no vídeo, ninguém na época entendeu muito bem como que a Constituição havia ficado pronta tão rápido. Dom Pedro I nomeia lá o Conselho de Estado para escrever o negócio em novembro, dezembro de 1823, e já no início do ano seguinte já está tudo pronto. Por que foi tão rápido? Porque eles aproveitaram aquela papelada que havia sido confiscada no apostolado, que se reunia no quartel-general do Exército. É bom destacar isso, né? O apostolado se reunia no QG do Exército, e Dom Pedro I, num dado momento, irrompeu, apareceu de surpresa e fechou tudo. Fechou tudo. Então a gente parou mais ou menos por ali. O Grande Oriente foi fechado, como eu falei naquele vídeo. O Grande Oriente foi fechado porque Dom Pedro, novamente, né, também desconfiava de alguma conspiração lá dentro. Havia também uma rixa, como eu comentei, uma rixa entre a ala republicana do Grande Oriente e a ala monárquica, a ala republicana liderada por Gonçalves Ledo, que foi mandado para o exílio, né? E a ala monárquica encabeçada por José Bonifácio, né? Que depois também foi mandado para o exílio, né? Só voltou para cá muito tempo depois. Então, parei mais ou menos por ali, mais ou menos por ali que eu parei. Com a promulgação da Constituição de 1824. E eu comentei naquele vídeo que o fato de Dom Pedro I ter fechado o Grande Oriente não significa que ele fosse um tradicionalista ou tivesse alguma objeção de princípio, alguma objeção doutrinária às atividades da maçonaria. Tanto isso é verdade que no gabinete dele, no ministério dele, você tinha uma preponderância de homens que haviam sido iniciados na maçonaria. Eu peguei aqui, eu fiz um levantamento, já que eu parei naquele ponto, eu vou começar aqui, mais ou menos do ponto onde eu parei naquele vídeo, até para não repetir tudo que eu falei lá no outro canal. Então, é a partir desse ponto que eu vou recomeçar ou retomar o fio da meada. Eu fiz um levantamento do perfil dos ministros de Dom Pedro I e você percebe, é perceptível, uma preponderância de homens que haviam sido iniciados na maçonaria. Eu encontrei apenas um católico ultramontano. Vou pegar aqui a composição inicial do gabinete dele. Cadê? Cadê? O único ultramontano e reacionário mesmo no gabinete de Dom Pedro I era o Marquês de Queluz. Era o Marquês de Queluz. Ele, de fato, era um homem mais ligado àquele pensamento do antigo regime, mais vinculado àquele pensamento tradicional,
O nome dele completo é João Severiano Maciel da Costa. Ele foi, isso é notório, isso é bem interessante. Ele foi um dos poucos deputados na Assembleia Constituinte que se manifestaram contra a introdução da liberdade religiosa na Constituição que estava sendo elaborada. Nossa. E isso é, ele foi contra e fez um pronunciamento bem severo contra a proposta. E eu fiz uma varredura nos pronunciamentos para ver, né, como que essa questão foi avaliada, quem foi contra, quem foi a favor e tal. E eu identifiquei apenas dois deputados que ficaram contra a liberdade religiosa. Outros simplesmente não se pronunciaram, outros adotaram uma posição de meio termo, achavam que poderia haver liberdade religiosa para as outras confissões cristãs, e leia-se, os protestantes, né? Que eram um número muito reduzido de pessoas na época. Naquela época, quase 100% da população brasileira era católica. Os Sim. protestantes eram basicamente comerciantes ingleses que aqui atuavam, e aí você tinha uma certa pressão da embaixada britânica nesse sentido. Tem, inclusive, um despacho do José Bonifácio em que ele fala disso, né, que havia uma certa pressão da embaixada britânica para que se concedesse algum grau de liberdade. Uma longa história, né? Isso desviaria a gente da nossa rota se fosse entrar nesse tópico. Mas era um grupo muito reduzido de pessoas e, durante os debates da Assembleia Constituinte, eu identifiquei dois deputados, um que me escapa o nome nesse momento, e o outro foi o João Severiano Maciel da Costa, que fez um pronunciamento bem duro contra a ideia de liberdade religiosa, com base na doutrina mesmo, na sã doutrina mesmo. Está ali nas atas da Assembleia, o Marquês de Queluz. Depois que a Constituição foi outorgada por Dom Pedro I, ele assumiu o cargo de ministro da Fazenda. Ele tem umas obras interessantes, né? Ele escreveu, por exemplo, um livro intitulado Memória sobre a necessidade de abolir a introdução de escravos no Brasil, ou seja, contra o tráfico de escravos. Ele tinha umas ideias, as ideias econômicas dele também eram ideias muito mais ligadas ao antigo regime, né? Aquela noção de economia corporativa, né? Corporativismo, protecionismo. Você percebe isso nesse livro que eu acabei de mencionar. E outro episódio que mostra bem assim, a posição reacionária desse personagem, que era uma exceção dentro do gabinete de Dom Pedro I. E quando teve a Revolução do Porto, e surgiu aqui no Brasil a discussão: Dom João VI deve voltar para Portugal ou deve ficar aqui? Houve dois homens que ficaram assim contra a ideia de Dom João VI voltar. Eles achavam: não vamos ceder, e os revolucionários a gente deixa ali do outro lado, uma hora essa revolução vai acabar, então Sua Majestade deve ficar aqui no Brasil e segurar sua coroa com plenos poderes, né? Quem foram esses dois homens? Um deles foi o Vila Nova Portugal, que autor, inclusive autor do primeiro decreto a proibir a maçonaria no Brasil, o Vila Nova Portugal. E o outro foi o Marquês de Queluz, que eu acabei de citar. Os dois foram contra. Então, eles eram, as figuras mais tradicionais ali na corte de Dom João VI aqui no Brasil. Os demais membros, saindo agora dessa figura sui generis que eu acabei de mencionar, os demais ministros de Dom Pedro I, eram homens formados naquilo que eu chamo de liberalismo mitigado, um liberalismo aristocrático, girondino. Girondino. Por isso que existe, da parte de muitos católicos, uma dificuldade para identificar esses homens como liberais. Porque o liberalismo mais radical, jacobino, é mais fácil de se identificar. Ele tem traços mais visíveis. O professor Orlando Fedeli notava isso.
que o erro é mais perigoso quando se parece com a verdade. De modo que o liberalismo moderado, mitigado ou aristocrático é mais perigoso exatamente por isso, por ser mais difícil de se identificar como tal. E esse era o caso desse gabinete de Dom Pedro I. Se você percebe pelo perfil, eram homens de origem nobre, então, obviamente, eles não eram muito receptivos à ideia de uma democracia popular, com amplo direito de voto. Tanto é que a nossa Constituição fixava um limite, um critério de admissão. Para você votar, você tinha que ter uma determinada renda anual, e tinha que ser letrado. Isso, de cara, já excluía do processo eleitoral uma larga parcela da população, né? Porque você precisava ser homem, precisava saber ler e escrever e precisava ter uma certa renda anual. Ou seja, eram homens formados naquilo que nós podemos chamar de um iluminismo, né? Iluminismo, entre aspas, moderado, um liberalismo de cariz aristocrático. Só para citar alguns exemplos aqui, eu peguei aqui um levantamento, eu fiz aqui um levantamento desses gabinetes iniciais de Dom Pedro I. Só pegar aqui. Isso é um comentário, professor. A gente nota naqueles documentários da Brasil Paralelo, inclusive eu cheguei a ver, acho que depois do capítulo terceiro, começam umas mentiras que eu vou te falar. Glorificando José Bonifácio, aí falando mal de Dom Miguel, né? Sim, É um absurdo isso, sabe? aquilo ali, Deus que me perdoe, mas aquilo ali é um trabalho de deseducação da população. Nossa Senhora, não, e como você mencionou, não são apenas imprecisões. Você tem erros factuais mesmo. Ou seja, não são apenas imprecisões ou problemas de interpretação. Você tem erros factuais. Um desses erros, eu assinalei naquele vídeo que tu mencionaste, é o comentário feito por Luiz Felipe Orleans e Bragança. Uma dada altura, o príncipe comenta que a primeira Constituição do Brasil foi inspirada na Constituição norte-americana. Ele não disse isso no vídeo do Brasil Paralelo, ele disse isso no artigo publicado no Instituto Mises. Perdão, estou me confundindo. Ele falou essa bobagem no artigo que ele escreveu lá na página do Instituto Mises, que é outro antro, Instituto Mises. E não é verdade. Não é verdade. A Constituição dos Estados Unidos não é citada nenhuma vez nas atas do apostolado. Eu tenho as atas do apostolado. Eu comentei isso daí. E tem outras bobagens. No vídeo do Brasil Paralelo, quando eles mencionam a mudança da corte de Lisboa para o Rio de Janeiro, tem uma dada altura em que o narrador do vídeo, em que o narrador do vídeo afirma que Dom João VI tomou aquela decisão para salvar a civilização ocidental. Ah, sim, eu lembro disso aí. Isso é absolutamente falso. Não aparece nas atas, nas correspondências, nem Dom João VI, nem os seus ministros falam de transferir a corte para o Brasil para salvar a civilização ocidental. Eles falam de salvar Portugal, de salvar o Império. Mas não, ainda bem que não falaram civilização judaico-cristã, porque aí seria um caso de polícia mesmo. Nossa. Então, tem essas bobagens mesmo no documentário do Brasil Nossa, Paralelo. é um absurdo, porque cada mentira e tipo assim, José Bonifácio foi o tutor de Dom Pedro II, né? Eles falam, né, que depois Dom Pedro I escreve a carta lá, José Bonifácio.
para ser o tutor de Dom Pedro II. E você vê que Dom Pedro I não era praticamente um pagão, né? Porque traía a mulher dele, não vivia uma vida santa, né? Exato, exato. Ele viveu em público adultério e com aquela mulher lá, que eu nem lembro E o nome agora? o nome agora, né? Inclusive, isso prejudicou Dom Pedro II na hora de conseguir uma esposa. Eu não comentei aqui, né? Eu não comentei naquele vídeo, mas vou comentar agora. Quando Dom Pedro II chegou na idade de casar, ele mandou o Silva Lisboa, né, e que era um nobre da época, que esse o Silva Lisboa, inclusive, Bento da Silva Lisboa, que algum tempo depois se tornou grão-mestre do Grande Oriente, ele mandou o Bento da Silva Lisboa percorrer a Europa atrás de uma noiva para ele. E ele cumpriu essa missão. Ele foi lá batendo de porta em porta nas cortes europeias. E quando ele chegou em Viena, inclusive foi a primeira opção dele, foi Viena, ele perguntou para a família Habsburgo: vocês têm aí mulher em idade de casar para o imperador do Brasil? E lá ele escutou a seguinte resposta: ó, nós temos sim princesas em idade de casar, mas nós jamais vamos casá-la com o imperador do Brasil, porque a última vez que a gente casou uma filha nossa com o imperador do Brasil, ele viveu em público adultério contra a mulher. Nossa, Entendeu? Foi essa a resposta que ele escutou em Viena. Então ele teve que entrar na carruagem e partir para a segunda opção. E ficou sabendo que lá na Itália tinha umas princesas em idade de casar e foi para lá. E lá ele conseguiu a esposa de Dom Pedro II. Mas a gente passou vergonha por causa de Dom Pedro I, porque isso nossa. ficou na memória da família Habsburgo. Isso ficou na memória deles e eles não perdoaram de jeito nenhum. Vamos lembrar, a esposa de Dom Pedro I era da família Habsburgo. E consequência foi essa resposta que ele escutou. Então, Dom Pedro I, ele viveu. Lembrei o nome da mulher. Amante de Dom Pedro I era a Dona Domitila. É isso aí mesmo. Dona Domitila. Enfim, intrigueira. E recebia, depois, segundo depoimentos aí, mais ou menos confiáveis, recebia suborno do embaixador da Inglaterra para influenciar decisões de governo, em prejuízo do nosso país. Isso aí é uma informação que vazou do Frei Arrábida para um autor que eu não estou conseguindo lembrar o nome, e esse autor reproduziu a informação no livro dele. O Frei Arrábida era capelão da corte e, de alguma maneira, ele soube que Dona Domitila havia recebido um suborno do embaixador britânico para influenciar a decisão de renovar o Tratado Comercial Brasil-Inglaterra em 1826, no reinado de Dom Pedro I. Infelizmente, isso aconteceu no reinado de Dom Pedro I. Vamos lembrar. Eu até comentei esse tratado naquele vídeo no Trad Talk. E para que as pessoas possam se situar, eu vou comentar novamente. Esse tratado aí foi assinado em 1810 entre Portugal e a Inglaterra. Um pouquinho depois de Dom João VI vir aqui para o Brasil, né? Dom João VI chegou aqui em 1808. 1810, ele assina esse tratado comercial com a Inglaterra, com duração de 15 anos. 15 anos, o tratado que favorecia a entrada de produtos industriais ingleses aqui no Brasil, né? Os produtos industriais da Inglaterra entravam aqui no nosso mercado com uma tarifa bem baixa. Isso destruiu uma boa parte do pequeno, né, incipiente parque industrial fabril que existia aqui no nosso país. Então, foi um tratado prejudicial aos interesses nacionais, duplamente prejudicial. Prejudicial porque inibiu o desenvolvimento industrial do nosso país
e prejudicial também porque tirou renda das alfândegas, né? Naquele tempo, minha gente, mais ou menos 2/3, mais ou menos 2/3 da nossa arrecadação tributária era imposto de importação, vinha do imposto de importação. Então, se você baixa o imposto de importação sobre os produtos do teu principal parceiro comercial, que é a Inglaterra, automaticamente você perde a arrecadação, você fica sem dinheiro, você fica sem arrecadação tributária. Isso prejudicou demais, essa escassez de verba prejudicou demais e o desempenho do Estado brasileiro nos primeiros anos, no reinado de Dom Pedro I, porque teve a Guerra da Cisplatina, né, minha gente? Vamos lembrar, logo após a independência tem a Guerra da Cisplatina. Mas eu não vou entrar agora, né? Só para fechar esse comentário a respeito de Dona Domitila. O tratado expirou, né? Em 1825, 26, o tratado venceu, né? E o Brasil teria opção de renovar ou não o tratado comercial com a Inglaterra. Poderia ter se livrado desse cabresto. Entretanto, renovou por mais 15 anos, ou seja, de 1826 até 1840 e pouco, é 1840, aí expirou novamente, aí não renovou. Né? Foi tomada no governo de Dom Pedro II, em 1842, foi tomada a decisão de não renovar mais uma vez. Ainda bem. E essa renovação que aconteceu em 1826, segundo depoimentos vazados aí, se deveu, pelo menos em parte, e a dona Domitila, que teria recebido um suborno de 120 contos de réis, um negócio assim, do embaixador da Inglaterra. E então, vocês podem notar que Dom Pedro I, ele estava bem abaixo do seu pai em termos de competência administrativa e seriedade no trato das questões públicas. Vou aqui citar alguns livros para quem. E depois eu posso passar o link aos interessados. Aqui Me alguns coloco na livros. descrição. Opa! Fico imensamente grato. Alguns livros que podem ajudar a entender o contexto. E o livro do Marquês de Queluz, que eu já mencionei, vou citar o título de novo: Memória sobre a necessidade de abolir a introdução de escravos africanos no Brasil. Um livro interessante, como eu já falei, esse homem era o único católico tradicional no gabinete de Dom Pedro I. E outro que eu ia citar aqui, a respeito da parte econômica, elementos, né, elementos de história nacional de economia política, de João Coelho Gomes. Esse autor também é um caso bem curioso. Era um português e católico, inclusive, uma família bastante devota. Né? Ele ficou aqui no Brasil depois da independência, viveu o resto da vida no nosso país, família relativamente abastada, elementos de história nacional de economia política. É um livro também que dá um panorama interessante a respeito do que acontecia. Esses dois. Esse que eu acabei de citar. Pois bem, eu falei ali atrás que a maior parte dos ministros de Dom Pedro I eram formados em uma espécie de iluminismo mitigado, de liberalismo aristocrático. Eu vou dar nome aos bois, né? Já que eu falei do Marquês de Queluz, eu vou dar nome aos bois, vou citar alguns. Por exemplo, você tinha no cargo de ministro das Relações Exteriores o senhor Clemente Ferreira França, que foi membro do apostolado da Nobre Ordem dos Cavaleiros da Santa Cruz, a organização paramaçônica que eu mencionei naquele vídeo. E foi membro do apostolado e assumiu o cargo de ministro das Relações Exteriores no governo de Dom Pedro I. Outro. O ministro da Fazenda, Mariano José Pereira da Fonseca. Esse cidadão chegou a ser processado por subversão em 1794.
ou seja, durante o reinado de Dom João VI, quando Dom João VI ainda estava em Portugal. Vamos lembrar aqui, meus amigos, Dom João VI, ele assumiu de fato o governo de Portugal em 1792, em virtude das condições de saúde da mãe dele, Dona Maria I. Dona Maria I reinou ali de 1777 até 1792, 15 anos, né? Brilhante reinado de Dona Maria I. Essa era católica, hein? Nossa Senhora, quanto mais eu estudo o reinado dela, e mais eu a admiro. Inclusive, encontrei outros episódios depois daquele vídeo que eu gravei a respeito dela. Encontrei outros episódios que fizeram crescer meu apreço por Dona Maria I. Infelizmente, ela não ficou até o final da vida à frente do Estado. Ela adoeceu, enlouqueceu, digamos assim, em consequência da perda de muitos parentes num espaço curto de tempo. Em questão de 2 anos, ela perdeu o marido, ela perdeu o tio, que era rei da Espanha, Carlos III, e perdeu 2 filhos, a Mariana e o outro, o Pedro, né? De modo que só restou um filho, que era o filho do meio, Dom João VI. Então, em questão de poucos anos, assim, ela perdeu muitos entes queridos, e isso afetou a capacidade dela. Então, Dom João VI assume como regente em 1792, e depois ele assume como rei de fato. Então, esse cidadão que eu acabei de citar, Mariano José Pereira da Fonseca, ele chegou a ser processado por subversão, ou seja, por espalhar ideias liberais, iluministas, tipo de coisa, né? Porque Dona Maria I não dava mole para a maçonaria. E Dom João VI também não. No final, só no final ali, ele acabou cedendo na Revolução do Porto. É por isso que os maçons, os pedreiros livres, tentam jogar uma certa sombra em cima de Dom João VI, porque ele não cedia, né? Ou relutava muito na hora de ceder, né? Enfim, outro que eu vou citar aqui. Ah, tá. O Luiz José de Carvalho e Melo, ministro das Relações Exteriores, né? O Clemente Ferreira França, perdão, era ministro da Justiça. O Luiz José Carvalho Melo, ministro das Relações Exteriores, foi membro do Clube Recreativo e Cultural da Guarda Velha. O que era esse clube? Era uma versão nova da loja maçônica Comércio e Artes. Vamos lembrar, Dom Pedro I fechou a maçonaria. Aí a loja Comércio e Artes foi fechada também. E aí alguns membros da loja Comércio e Artes resolveram reconstruí-la com uma fachada, com um novo nome, com uma organização de mentira ali, que era o Clube Recreativo, né? Ou seja, ressuscitaram a loja maçônica e com um nome que não despertava muita suspeita. Então, esse senhor foi ministro das Relações Exteriores. Então, eu citei aqui alguns exemplos, depois eu posso indicar as fontes bibliográficas que eu utilizei para radiografar a biografia desses homens. Então, aqui no panorama geral, nós temos um primeiro reinado, né? Um primeiro reinado, né? Que vai aí de 1822 até 1831, com a renúncia de Dom Pedro I. O primeiro reinado, cujo gabinete era constituído, em sua maior parte, por liberais moderados, vamos dizer assim, eu digo moderados, com viés aristocrático, apenas um único ultramontano que eu consegui identificar, que era o Marquês de Queluz, e um primeiro reinado também marcado pelo revés da Guerra de Cisplatina. Vamos lembrar, meus amigos, logo após o 7 de setembro, um pouco depois do 7 de setembro, Dom Pedro I se lança numa aventura militar. Uma aventura militar que termina com a independência da província de Cisplatina, que vai dar origem ao Uruguai.
Então, nós disputamos aquela província de Cispatina e foi disputada mais de uma vez. Havia sido anexada por Dom João VI antes do 7 de setembro, e aí nós perdemos, em consequência da Guerra de Cispatina. A guerra terminou, né? Na melhor das hipóteses, a guerra terminou no empate, porque no final das contas, a província acabou não pertencendo nem ao Brasil nem à Argentina. Deu origem a um novo país, o Uruguai, a República do Uruguai. Esse conflito consumiu muita verba e o Brasil não estava preparado para esse conflito, porque o exército brasileiro, naquele momento, era constituído por não mais do que 10 mil homens. Imaginem vocês um país desse tamanho, com um exército de 10 mil homens, constituído basicamente por nativos e também alguns portugueses, né? Teve portugueses que aderiram ao 7 de setembro, militares portugueses que aderiram ao 7 de setembro, de modo que foi necessário contratar mercenários. Esse é um fato pouco conhecido, pouco lembrado da nossa história. A Guerra de Cispatina foi travada, pelo menos em parte, com mercenários importados da Alemanha. Tem até um livro a respeito disso, intitulado Os Mercenários do Imperador, que o Brasil, naquele momento, carecia de meios para travar uma guerra dessa envergadura. Então, foi basicamente assim que funcionou o primeiro reinado. Termina com a renúncia de Dom Pedro I, que já estava desgastado aqui no Brasil e que também saiu daqui para enfrentar o seu irmão, Dom Miguel, em Portugal. O que que ele faz? O que que aconteceu? O que levou Dom Pedro I a sair daqui do Brasil? Isso nos leva um pouco àquele vídeo que eu gravei a respeito do miguelismo lá em Portugal. E a morte. Só um comentário, professor. Desculpa interromper. Fica à vontade. É um áudio que eu indico para todo mundo sobre o miguelismo e também o carlismo, né? Que eu acho que é importante estar escutando sobre isso. E você vê que aquele documentário da Brasil Paralelo, eles tipo glorifica Dom Pedro I. E, tipo, descarta Dom Miguel. Você vê que hoje ninguém conhece Dom Miguel, né? Eu mesmo não conhecia. Eu achava que Dom Pedro I era um santo, entendeu? É verdade. Eles praticamente passam por cima de Dom Miguel, porque se eles tocassem no assunto, se eles abordassem o tema, eles ficariam numa saia justa. Se o Brasil Paralelo entrasse nessa temática de Dom Miguel e da Guerra Civil Portuguesa, a casa cairia. A narrativa ficaria insustentável. Porque Dom Pedro I pintou e bordou quando invadiu Portugal. Ele saiu aqui do Brasil, foi lá para a Ilha Terceira, montou um exército de mercenários, financiado pelo governo britânico, ajudado pelo governo britânico. O governo inglês não só ajudou a financiar essa aventura, o governo inglês, leia-se, a Casa de Rothschild, né? A família Rothschild emprestou o dinheiro necessário para isso daí, né? E também enviou um corpo auxiliar, né? Ou seja, o exército britânico participou lado a lado com esses mercenários da guerra contra Dom Miguel. Eles desembarcam em Portugal e destronam Dom Miguel, tiram Dom Miguel do trono. E uma das primeiras medidas que Dom Pedro I adotou após derrubar Dom Miguel foi confiscar os bens das ordens religiosas e bani-las de Portugal. Isso foi feito em julho de 1834, em julho, poucos meses após a derrota de Dom Miguel. Detalhe: esse decreto, baixado pelo ministro da Justiça, o Aguiar, que era maçom e ficou conhecido como ministro Matafrades, esse decreto não tinha vacatio legis,
Quem é da área jurídica sabe o que é isso. Vacatio legis é um prazo que você dá para que o decreto entre em vigor. E nesse caso aí, a execução foi imediata, ou seja, os religiosos não tiveram tempo de dizer ah, eles saíram daqui com a roupa do corpo. Inclusive, em muitas casas, aí, conventos, né, em muitos mosteiros que funcionavam como hospitais, doentes foram removidos das suas camas e, de qualquer maneira, saíram cobertos em mantas, né? Foi assim, uma coisa deplorável. Um historiador que descreve isso de maneira muito acurada é o João Amiel, cujas obras agora vão ser... Agora, os livros do João Amiel estão circulando no Brasil. Agora. Já era para estar há muito tempo. Então, esse é o tipo de material que eles não vão botar, não vão citar, porque mostra a face perversa, né, da iniciativa que Dom Pedro I tomou quando saiu daqui para derrubar o seu irmão, rei de Portugal, e colocar a filha dele no lugar, né, contrariando as leis fundamentais do reino. Reino ali, detalhe, pelas leis fundamentais do reino de Portugal, o príncipe que assume o trono estrangeiro, que assumisse o trono estrangeiro, automaticamente perdia o direito de herdar o trono de Portugal. E esse foi precisamente o caso de Dom Pedro I. A partir do momento em que ele separou o Brasil de Portugal para constituir um novo estado e assumiu a coroa desse estado, ele deixou de ser português e automaticamente, ipso facto, perdeu o direito de herdar a coroa lusitana. De modo que não resta dúvida quanto ao direito líquido e certo que Dom Miguel tinha de assumir o trono português. E assumiu de fato. Né? Assumiu o trono. Logo depois, ele. Primeiro, ele assume como regente. Depois, ele espera o exército britânico ir embora de Portugal para fechar o parlamento e restaurar a monarquia católica tradicional. Uma longa história, enfim, que mereceria depois um comentário à parte. Então, Dom Pedro I saiu daqui em 1831, entregou a sua renúncia, e aí veio um período ainda mais bagunçado na história do Brasil. O primeiro reinado já foi meio complicado. Já foi troço meio complicado. Aí vem uma segunda fase, mais bagunçada, que foi a fase da regência. Ali o país chegou à beira da fragmentação territorial. Chegou, olha, a situação chegou muito perto de um colapso. As pessoas hoje não têm noção de como o Brasil chegou perto de se fragmentar, se desmembrar. Na fase da regência, que foi de 1831 até 1840. No que consistiu a regência? Basicamente o seguinte: foi quase uma república a regência. Foi quase um regime republicano. Republicano na prática. E Dom Pedro I renunciou, partiu para invadir Portugal, ou seja, não contente em bagunçar o Brasil, ele foi lá bagunçar Portugal também. E aqui no Brasil, o parlamento decidiu que, enquanto Dom Pedro II não chegasse à maioridade, seja, à idade de 18 anos para assumir o trono, o Brasil seria governado por uma regência, por regentes, ou seja, por homens da aristocracia local, escolhidos pelo parlamento. Então foi aprovado uma lei, foi aprovada uma lei, o chamado ato adicional. Esse ato adicional alterou a Constituição, deu uma ampla autonomia às províncias. Foi a primeira, posso dizer, inclusive, que a regência foi a primeira experiência federalista do Brasil. Ou seja, a primeira experiência em que os estados, as províncias, e tiveram bastante autonomia administrativa, política,
enfim, tributária, judicial, etc. O espírito do ato adicional era um espírito bem liberal, de um liberalismo mais radical. Vamos lembrar aqui, meus amigos, a Constituição de 1824, promulgada por Dom Pedro I, ela temperava, né, um elemento municipalista com um elemento centralizador. O que que eu quero dizer com isso? Os governadores eram nomeados pelo imperador. As províncias não tinham autonomia para escolher seu governador. Era o monarca quem nomeava, escolhia. Com os municípios era diferente. E aí, quando vem o ato adicional, as províncias passam a ter bastante autonomia da organização da justiça. Enfim, foi, sem dúvida, o ato adicional foi, sem dúvida, uma vitória daqueles liberais mais jacobinos, mais radicais, e que viam, achavam que a Constituição de 1824 não era moderna o suficiente. Esse era o lance deles. Eles achavam que a Constituição de 1824, ela ainda tinha, e de fato tinha, alguns elementos do antigo regime. Tem um livro interessante que eu vou mencionar aqui, eu tenho digitalizado, depois eu posso deixar o link aos interessados. Ah, pode Explica deixar assim, muito bom. esse processo. O livro se chama O Exército na Consolidação do Império, um estudo histórico sobre a política militar conservadora. Esse livro mostra bem a autora. A autora, ela fez um trabalho. Essa é a primeira edição. Esse livro tem duas edições. A primeira, de 1999, que eu digitalizei, e tem uma segunda que saiu agora. Eu prefiro a primeira, porque, pelo que eu notei aqui, comparando as duas edições, a de 99 com essa que foi lançada agora, eu notei que, na primeira edição, a autora conseguiu fazer um estudo isento, equilibrado, apesar dela ter um viés que eu identifico como esquerdista. Ela conseguiu fazer um estudo, né, ou pelo menos progressista, sei lá. Ela consegue fazer um estudo acurado. Na segunda edição, já tá bem assim mais visível o viés dela, né? Mas ela fez uma pesquisa bem feita aqui, né? Malgrado o viés da autora, que não me agrada, ela fez uma pesquisa bem feita e mostra direitinho aqui como que o ato adicional, né, de 1831 foi uma vitória daqueles setores liberais mais exaltados, que achavam que a Constituição de 1824 ainda tinha muito elemento do antigo regime, ainda tinha certos resquícios do antigo regime, como a autoridade do imperador para nomear governadores, o Conselho de Estado, né? Isso é muito nítido. Outra medida do ato adicional prejudicial aos interesses do país. E o ato adicional aboliu o Conselho de Estado. O Conselho de Estado, que não deve ser confundido com o parlamento, era um órgão permanente encarregado de assessorar o imperador em questões de interesse nacional, principalmente política externa e defesa. E é fundamental, malgrado, né? Claro, malgrado tudo que eu tenho para dizer de ruim de Dom Pedro I, eu devo dizer, devo também admitir, que o Conselho de Estado previsto, né, instituído pela Constituição de 1824, era uma ideia boa, era uma ideia herdada do antigo regime. Já existia na monarquia portuguesa tradicional e continuou existindo depois, aqui no Brasil, depois da Constituição de 1824. Por que eu digo que é necessário? Porque o monarca ou o presidente da República precisa ter um corpo permanente, de homens especializados e que não estejam sujeitos às variações eleitorais, porque as questões de Estado, as questões de interesse nacional, não são questão de governo.
É questão de interesse permanente do país. Política externa e defesa, eu trabalho com isso há mais de 10 anos. Política externa e defesa requer uma certa estabilidade, né? Uma certa constância de diretrizes, né? Um certo estudo afastado tanto quanto possível das paixões ideológicas. E o Conselho de Estado servia para isso. Então, o ato adicional de 1831, ao abolir o Conselho de Estado, prejudicou a capacidade do Estado brasileiro, do governo brasileiro, de examinar problemas de geopolítica, estratégia e diplomacia com aquele foco de longo prazo, com aquele foco no interesse nacional que se sobrepõe aos interesses partidários e interesses de curto prazo, aos particularismos. Então é interessante, né? Para complementar esse meu comentário a respeito da Constituição de 1824, do ato adicional, tem um texto de um autor tradicionalista que todo mundo conhece, né? O professor José Pedro Galvão de Souza, e eu também digitalizei esse trabalho, chama-se Fontes para o Estudo do Poder Moderador, né? No Império Brasileiro. E o Galvão de Souza, que era carlista, inclusive, ele demonstra, né, com bastante competência, a meu ver, que a monarquia brasileira, ela se estruturou de uma maneira que era uma espécie de meio termo entre o antigo regime e a monarquia inglesa. Por quê, meus amigos? Né? Vamos nos situar no contexto. O Brasil, malgrado fosse um país cuja independência foi orquestrada pela maçonaria, ele não conseguia, não tinha como se desprender totalmente da sua raiz lusitana. Então é muito nítido. E, inclusive, quando eu falar do Partido Conservador do Brasil, no Império, vocês vão notar esse caráter híbrido. Ora, qual era o ideário do Partido Conservador, no qual eu vou falar mais adiante? O ideário do Partido Conservador não era católico tradicional. Era uma combinação sui generis, uma mistura bem sui generis, de conservadorismo moderno, de tipo britânico, e tradicionalismo ibérico, de raiz lusitana. Ou seja, você tinha no pensamento dos chamados conservadores do Império uma espécie de meio termo, né, entre aquele conservadorismo inglês, que seria uma coisa muito avançada para a gente naquele momento, uma coisa muito progressista para nós naquele momento, e o pensamento tradicional do antigo regime. É muito nítido isso. Muito nítido isso. É uma obra fundamental, fundamental. Eu começo com essa obra. Para entender o pensamento de Saquarema, é o livro de um católico do século XX, o Camilo Torres. O livro se chama, eu vou deixar o link também na descrição, Construtores do Império, Ideais e Lutas do Partido Conservador. Então você nota claramente ali que o pensamento conservador no tempo do Império, ele combinava de uma maneira um pouco profana e o conservadorismo moderno, do tipo burquiano, em inglês, com alguns elementos do antigo regime português. Porque até para o Brasil, naquele momento, independente sob a égide da maçonaria, até para o Brasil seria difícil romper completamente com o seu passado. Então nós não rompemos completamente com o nosso passado ibérico, católico e lusitano. Foi uma ruptura, eu digo que foi uma ruptura parcial, porque seria impossível, impossível a gente jogar tudo fora. Então, eu vou pegar aqui. Professor, só um comentário para não fugir do assunto, né, até porque a maçonaria ela veio em torno de 1700 e alguma coisa, né? Pelo que eu me lembro, né, a maçonaria ela foi fundada nesse tempo aí. E você vê que era bem, acho que bem aí veio a fundação do Brasil depois, né? Se eu tiver errado, você me corrija, né? A fundação do Brasil veio depois. A fundação do Estado brasileiro, a independência, né? Isso. Sim, exatamente. Vem praticamente 100 anos depois. A maçonaria foi fundada
e na Inglaterra, em 1717, chamada Grande Loja de Londres, e de lá ela se espalhou para outros países, financiada principalmente pela Banca Internacional e pela Coroa Britânica. É porque eu lembro uma parte do livro lá daquele do Gustavo Barroso, fala que o que tinha de a mão da maçonaria, né, aqui no Brasil para usar os holandeses para tentar roubar alguma coisa aqui, porque você vê na história, né, nessa história hoje, na escola pública, eles falam que os portugueses invadiram o Brasil para roubar e que não sei o quê. A gente já viu isso daí, né? Só para não fugir do assunto. Mas a gente nota que a maçonaria ela trabalha desde do início que o Brasil foi fundado, né? Sim, desde a da independência. As primeiras notícias, né, da chegada da maçonaria, as datas são um pouco confusas, né? Eu vou citar todas as hipóteses, né, que aí cada um investiga e a hipótese que achar melhor. E você tem basicamente duas datas diferentes, né? E a primeira loja maçônica a ser descoberta e fechada aqui no Brasil, né, foi o tal do Aerópago, Aerópago de També, lá no Nordeste. Né? Deixa eu ver aqui. Aerópago, isso, de També, exatamente. Aerópago, acertei. E quem fundou esse negócio foi um cristão novo, viu? Olha só que esquisito. Né? Então, a primeira loja maçônica a ser descoberta e fechada pelas autoridades aqui no Brasil, ali no início do século XIX, antes da família real se estabelecer aqui, em 1700, né, ou seja, 1796, isso mesmo, né? Quem fundou foi um camarada chamado Manuel Arruda Câmara, descendente de cristãos novos. Marrano, portanto, lá no Nordeste. Então, essa loja foi fundada em 1796, depois foi descoberta e fechada pelas autoridades, antes de Dom João VI chegar aqui. Tem uma outra hipótese de que a maçonaria não teve lojas aqui antes disso, né, mas já havia maçons aqui. Por quê? Na Inconfidência Mineira, vamos lembrar, a Inconfidência Mineira aconteceu em 1789, né? Portanto, antes da primeira loja maçônica se estabelecer aqui no Brasil. Mas isso, né, o fato de não existir loja maçônica no Brasil no tempo da Inconfidência Mineira, isso por si só não exclui a hipótese, a possibilidade de envolvimento maçônico naquela conjuração. Por que eu digo isso? Porque naquele tempo era comum que as famílias da aristocracia aqui no Brasil mandassem os seus filhos estudarem na Universidade de Coimbra, lá em Portugal. E a Universidade de Coimbra era um dos focos mais ativos de infiltração maçônica, né, em Portugal. A maçonaria, ela recrutava seus talentos, principalmente na Universidade de Coimbra, por meio do Domingos Vandelli, que era uma espécie de olheiro que tinha por lá. Então, estou citando isso daí, esses fatos, para que os interessados, se quiserem aprofundar sua pesquisa, vão atrás. Então, você tem uma data, uma determinada data, que é 1796, data da fundação da primeira loja maçônica no Brasil, né, por iniciativa desse marrano, Manuel Arruda Câmara. Né, a loja foi fechada, mas também tem especulações, teorias de que antes dessa data já houvesse maçons atuando politicamente no Brasil, porque alguns envolvidos ali na Inconfidência Mineira eram homens que haviam passado pela Universidade de Coimbra. A gente sabe que a Universidade de Coimbra
e na época era um terreno de ação da maçonaria portuguesa. Então, respondendo aí a sua pergunta, e a maçonaria atua aqui no Brasil já há bastante tempo, e inclusive atua antes, né? Antes de 7 de setembro já atuava clandestinamente, depois passou a atuar abertamente. Perfeito. Pois bem, eu estava falando aí da regência, né? A Isso, regência. até peço desculpas aí de ter cortado aí. Imagina, imagina. Vamos retomar então o fio da meada. A regência, portanto, começa com a abdicação do Dom Pedro I, né? E com a promulgação do ato adicional, né? E foi uma medida prejudicial aos interesses nacionais, primeiro porque aboliu o Conselho de Estado, o órgão ali permanente de assessoramento, né, do imperador em matéria de política externa. Então, isso privou o país, né, daquele centro de estudo, né, de assessoramento. Ah, eu falei para vocês, né, que a Constituição de 1824, ela tinha certos elementos ainda de antigo regime, né? Tinha o Conselho de Estado, que eu já falei. Você tinha a prerrogativa do imperador de nomear os governadores das províncias, que nem era no antigo regime português. E o imperador tinha a atribuição de nomear juízes e suspendê-los em caso de queixa fundamentada, né? E o imperador tinha ali o poder moderador, né? A última palavra no caso de crises. Então, com o advento do ato adicional, nós temos na prática a nossa primeira experiência republicana e federalista, porque poder moderador ficou inoperante, não tem imperador no trono. Então, na prática, o poder moderador não deixou de existir, continuou existindo no papel, mas ficou inoperante. O Conselho de Estado desapareceu e as províncias ganharam autonomia. Então, foi exatamente nesse período da regência que pipocaram as revoltas separatistas, o proto-separatistas, e Farroupilha, e Balaiada, enfim, Sabinada, Cabanagem. E o Brasil teve uma dificuldade imensa, imensa, para debelar essas revoltas. Porque uma vez que o gabinete ministerial era chefiado por liberais exaltados, principalmente ali no período que foi de 1831 até 1835, você tinha três partidos, né? Você tinha três partidos, né, no momento da regência. Você tinha o Partido Regressista, você tinha, que era o mais conservador, o Partido Regressista, você tinha o Partido Liberal Moderado e você tinha o Partido Liberal Exaltado, né, que era o pessoal jacobino mesmo. E esse pessoal que governou o Brasil nos primeiros anos da regência, esse pessoal não gostava da ideia de um exército forte. Eles preferiam contratar mercenários, achavam que o exército forte era sinônimo de poder central forte, portanto, uma ameaça ao federalismo, às autonomias provinciais. Então, houve um debilitamento proposital do aparato militar. E isso prejudicou muito a operacionalidade das Forças Armadas. Eram 10 mil homens, né, basicamente, para tomar conta do país inteiro, né, e reprimir essas revoltas separatistas que estavam eclodindo para lá e para cá. E por que essas revoltas eclodiam? Em parte, porque a figura do imperador dava coesão para o edifício institucional do país. Você tira a figura do monarca, você cria um vazio de poder. Naquele momento, o país não estava preparado para esse vazio de poder. Claro que tinha outras questões envolvidas, né? Tanto é que essas rebeliões vão cessar, diminuir primeiro e depois cessar após o golpe da maioridade, após a ascensão de Dom Pedro II ao trono. Isso nos leva, né, ao chamado golpe da maioridade, né, e que eu vou abordar agora. A partir de um dado momento,
A coisa aqui no Brasil ficou tão bagunçada. Esse que eu falei aí, o exército na consolidação do império, a coisa ficou tão bagunçada que os membros do partido regressista se articularam com uma parte ali do partido liberal moderado e deram o golpe da maioridade, com a ajuda de alguns militares. O que foi o golpe da maioridade e por que ele foi chamado de golpe? E o que foi um golpe de fato? Pela Constituição, Dom Pedro II só poderia assumir com 18 anos. Ele assumiu antes, com 16, se não me engano, em 1840. Então, eles aprovaram a lei. Vem aí um momento conhecido como regresso, que melhora a situação do país. Aqui eu abro um parêntese. Apesar de eu não gostar da figura de Dom Pedro II, todo mundo sabe disso. Lá no Partido dos Cristeiros, a gente vive maldizendo Dom Pedro II por causa de todos os conflitos que ele teve com o clero. Teve a questão religiosa, teve a questão dos seminários e conventos que ele interditou, paralisou, teve depois a tentativa de confiscar os bens das ordens religiosas lá em 1883, uma série de questões. Agora, os fatos são os fatos. E o fato concreto, meus amigos, é que o movimento conhecido como Regresso salvou esse país de se estilhaçar em pedaços. Impediu o fim do Brasil. Impediu a fragmentação territorial do Brasil, que seria inevitável se a regência continuasse. Que se constatou ali, dentro do Partido Regressista, a chamada assim a ala mais conservadora da maçonaria, enfim, e articulou ali uma aliança entre o Partido Regressista e o partido, né, setores do Partido Liberal, a ala direita, né, do Partido Liberal Moderado, e esse pessoal vai orquestrar o um movimento conhecido como Regresso. E esse movimento de restauração da autoridade do Estado vai se assentar num tripé, que foi esse tripé. O golpe da maioridade em 1840, a promulgação da lei interpretativa do ato adicional, também em 1840, a lei número 105, que revogou a autonomia das províncias, basicamente restaurou a centralização política. A lei número 105 de 1840, mais conhecida como lei de interpretação do ato adicional, essa lei, na prática, revogou o ato adicional e centralizou tudo novamente. Então, a gente passa a ter um Estado mais forte. E, como eu disse, um tripé: o golpe da maioridade, a lei interpretativa do ato adicional e, por fim, a restauração do Conselho de Estado, em 1841, já com Dom Pedro II no trono. A restauração do Conselho de Estado deixou os liberais exaltados tão bravos, tão revoltados, que eles promoveram uma tentativa de derrubar o governo. A Revolução Liberal de 1842, que vai ser esmagada pelo Duque de Caxias, e aí eles vão ser derrotados na batalha ali de Saquarema. Por isso que os conservadores no Brasil têm esse apelido, Saquaremas. Por que eles se chamavam Saquaremas? De onde que vem esse apelido? Ora, esse apelido vem da derrota que o Duque de Caxias impôs aos liberais exaltados ao destruir, ao sufocar a Revolução Liberal de 1842 no estado de São Paulo, a chamada Batalha de Saquarema. Então, daí que vem o apelido dos conservadores. Então, eu tenho que admitir, mesmo não gostando de Dom Pedro II, eu sou, por força da lógica, obrigado a admitir que o movimento conhecido como Regresso ele impediu que coisa pior acontecesse. Meus amigos, que é menos ruim? Claro, nós sabemos, nós somos católicos, nós sabemos que o ideal, o melhor, é a monarquia católica tradicional. Agora,
entre um governo, né, um regime liberal exaltado, que vai levar o país para o buraco, para a fragmentação, e uma monarquia liberal, moderada, que vai impedir a implosão da nação, necessariamente aí aplica-se o raciocínio do mal menor. Você tem que admitir que a melhor opção é aquela que impede a destruição do país. Santo Tomás de Aquino ensina na sua Suma Teológica, né? Devemos à pátria um amor superior ao amor que temos à nossa família, um amor inferior apenas ao amor que devemos a Deus. Então, salvação da pátria é a suprema lei do ponto de vista do direito natural. E, sem dúvida, o movimento conhecido como Regresso impediu a destruição do país. Bem, eu falei da lei interpretativa do ato adicional, que basicamente, na prática, revogou o ato adicional e restabeleceu a centralização política. Os governadores voltaram a ser nomeados pelo poder central, e as províncias perderam autonomia na organização judiciária, policial, etc. Isso tudo está muito bem descrito, está muito bem descrito no livro do Camilo Torres, que eu já citei, Construtores do Império, Ideais e Lutas do Partido Conservador. Falei também da restauração do Conselho de Estado, que inclusive levou os liberais mais exaltados a promover a revolta lá em São Paulo, que o Duque de Caxias acabou, né, debelou. E o golpe da maioridade? O que foi? Golpe da maioridade tem o nome de golpe porque foi golpe mesmo. O Senado aprovou aquela lei cercada pelo Exército. Aqui eu dou um puxão de orelha e naquele pessoal que acha que golpe de Estado foi um negócio que surgiu no Brasil com a proclamação da República. Mentira! Antes da proclamação da República, nós tivemos, pelo menos, dois golpes de Estado no nosso país. O primeiro, em 1823, quando Dom Pedro I fechou, dissolveu a Assembleia Constituinte, mandou todo mundo para casa e, logo em seguida, outorgou uma Constituição. Esse foi o primeiro golpe de Estado na história do nosso país. A Assembleia Constituinte foi fechada. E o segundo golpe de Estado foi em 1840, porque para fazer o Senado aprovar aquela lei, ninguém tinha certeza, né? Vai todo mundo aprovar ou não vai? Não vai ter. Bem, então, para ter certeza, vamos cercar o Senado com tropas do Exército. Chamaram lá um general, General Francisco José de Vasconcelos, que era o comandante ali das armas da corte. Então ele botou a tropa em volta do Senado, ó, vocês vão aprovar esse negócio aí para o imperador, para o Dom Pedro II sair daqui coroado. Então essa lei foi aprovada debaixo da ponta da baioneta. A proclamação da República, portanto, foi o terceiro golpe do Estado na história do nosso país. Estou batendo nessa tecla porque vocês costumam ler por aí, principalmente nesses canais um pouco mais românticos. Ah, foi só a partir da proclamação da República que surgiu essa moda de forças armadas interferir ou na. Conversa fiada. Conversa fiada. Você teve dois golpes de Estado antes de 1889. E aqui, pessoal, notem bem. Eu não estou condenando o golpe, não. Essa é outra bobagem que tem que sair da cabeça dos católicos. Essa bobagem de achar que golpe de Estado, ditadura, é necessariamente ruim ou inadmissível. Isso vem de uma mentalidade legalista, de uma mentalidade liberal, inclusive, uma mentalidade liberal inglesa, bem própria daquele pensamento liberal conservador, né, daquilo que os norte-americanos chamam de rule of law, né, rule of law, né, o império da lei. Isso aí não tem nada a ver. Imagina se você for legalista o tempo todo, né? Imaginem vocês, Dom Marcelo Lefebvre fosse legalista. Ah, eu vou esperar a autorização de Roma.
para sagrar os bispos. É. Nossa Senhora, olha, eu tenho um medo. Ah, Nossa, cara. tá na Constituição, e daí? E Já daí? pensou? Já era, né? Então, não vão nessa conversa de legalismo. Isso aí é um cacoete, um vício mental do chamado assim liberal conservadorismo anglo-saxão, que não tem nada a ver com a formação do Brasil, com a formação lusitana, ibérica, católica. Ou seja, acima da lei está o direito natural. Acima da lei está o direito natural, né? O interesse nacional, né? E os direitos de Deus. Então, você vai colocar o cumprimento da letra da lei acima dos interesses nacionais, das prerrogativas de Deus e do direito natural? Não. Se você tiver que escolher, você viola a lei, né, e fica com o direito natural, o interesse nacional, né, e as prerrogativas de Deus. Né? Tem um texto que eu sempre recomendo para tirar as pessoas da Matrix, do João Donoso Cortez. Quem estuda tradicionalismo já está familiarizado com esse autor, Donoso Cortez, chamado Discurso sobre a Ditadura. O título é exatamente esse. Depois eu posso deixar o link aí para quem quiser ler. E ele explica direitinho, de um ponto de vista católico tradicional, por que nós não devemos ser legalistas. Então, meus amigos, só para encerrar essa observação, quando eu afirmo que no Brasil teve dois golpes de Estado antes da proclamação da República, eu não estou aqui necessariamente condenando os golpes em si por ser golpe, ou a ditadura por ser ditadura. Depende. Depende. Golpe, ditadura, pode tanto ser bom ou ruim. Pode ser necessário ou não. O critério que você usa para avaliar, o critério que um católico deve usar para avaliar se um golpe de Estado é bom ou ruim, se uma ditadura foi necessária ou não, é basicamente o seguinte. Ora, você vai levar o país de um estágio civilizacional mais elevado para um mais baixo? Vai ser um descenso, né? Ou você vai, com isso, evitar determinados males? Você vai, com essa medida, levar o país de um estágio civilizacional mais baixo para o mais elevado? Essa é a questão. É por isso que eu avalio que o movimento conhecido como regresso, malgrado tenha envolvido um golpe de Estado, levou o país de um estado civilizacional mais baixo, de caos, para um estágio civilizacional mais elevado. Tanto é que as revoltas separatistas acabaram. E o Estado, né, recuperou sua capacidade administrativa e o país ganhou uma guerra ainda, né? Sinal de que a reforma do Exército funcionou. Logo após, né, logo após o movimento conhecido como Regresso, entra um novo gabinete. É curioso. E aqui eu devo aqui fa falar um entrar num detalhe, né? Esse gabinete que deu o golpe de Estado, o golpe da maioridade, não ficou muito tempo no poder. Ele foi demitido, né, por Dom Pedro II por causa das chamadas eleições do cacete, né, que foram as eleições do cacete. Foi uma fraude, né? Enfim, teve urna fraudada e tal. Então, Dom Pedro II demitiu esse gabinete e trouxe Partido Conservador para o poder. E esse gabinete Saquarema, que governou o país de 1841 a 1843, foi absolutamente decisivo para reformar a estrutura do Estado. Só para falar da parte militar, esse gabinete vai baixar 11 decretos, um atrás do outro, né, reestruturando as Forças Armadas, aumentando o efetivo, restaurando a disciplina. Esse livro que eu acabei de citar, e o Exército na Consolidação do Império, mostra bem isso, né, de maneira detalhada, com competência. E essas medidas foram absolutamente decisivas para garantir a vitória do Brasil na Guerra do Prata contra a Argentina em 1851-1852. Então, a Guerra do Prata vai terminar, dessa vez o Brasil vence, essa guerra vai terminar com o Exército brasileiro entrando em Buenos Aires. Tem essa, meus amigos, né?
Os argentinos não podem dizer que alguma vez tomaram a capital do Brasil, mas o Brasil pode dizer que já tomou a capital da Argentina. Isso aconteceu em 1852, no iniciozinho de 1852. Falando um pouco mais da questão dos católicos, nesse gabinete, voltando à questão dos católicos, vocês vão perguntar, Eduardo, tá, então a gente sai da regência, saímos do tripartidarismo para o bipartidarismo. Houve um movimento de fusão de legendas. O Partido Regressista se fundiu com a ala direita do Partido Liberal, o Partido Liberal Moderado, e deu origem ao Partido Conservador, em 1840. E o Partido Liberal Exaltado, por sua vez, se fundiu com a ala esquerda do outro Partido Liberal Moderado, que sumiu, deu origem ao Partido Liberal. Quais eram as principais diferenças programáticas entre os dois partidos, liberal e conservador, no segundo reinado? Os dois tinham influência da maçonaria. Já me perguntaram uma vez, ah, o Partido Conservador era católico? Não. O Partido Conservador, e como eu já disse, em termos ideológicos, era uma combinação bem sui generis de conservadorismo moderno, tipo anglo-saxão, e certos traços do pensamento ibérico lusitano tradicional. Então, o Partido Conservador ele vai se caracterizar em matéria política pela defesa do poder central. Os conservadores, chamados saquaremas, defendiam poder executivo, poder central forte. Em matéria econômica, eles defendiam protecionismo e política industrial. Isso é um dado bem curioso, viu, pessoal? Isso é um dado bem curioso e que coloca uma saia justa nos conservadores atuais. O pensamento econômico do Partido Conservador no Império era um pensamento eminentemente nacionalista, ou seja, voltado para a industrialização do país. Enquanto que o Partido Liberal era o contrário. Em matéria política, defendia a descentralização, a autonomia das províncias, naquele estilo do ato adicional, federalismo. Em matéria econômica, defendia o livre comércio, a abertura. Então, essas eram as pautas. As pautas do Partido Liberal eram muito voltadas para a defesa das autonomias individuais e provinciais. Os dois partidos tinham influência da maçonaria. Os católicos, nesse cenário, não tinham partido próprio. Então, como que os católicos agiam politicamente no Império? Para tentar reduzir o dano, para tentar reduzir o estrago que se fazia em cima da igreja. Os católicos, na sua maior parte, eles faziam aquele raciocínio do mal menor, se filiavam ao Partido Conservador e tentavam fazer política através do Partido Conservador. Alguns até conseguiam atingir cargos proeminentes, de deputado, senador, ministro. Eu fiz aqui um levantamento. Fiz aqui um levantamento. Aqui, pegar aqui os nomes. Por exemplo, nesse gabinete Saquarema, que governou o país de 1841 a 1843, e que foi decisivo para consolidar o aparato de Estado, para reformar a estrutura administrativa e militar do país, nesse gabinete você tinha apenas um católico, José Antônio da Silva Maia. Ele ficou pouco tempo no cargo, ficou basicamente um ano no cargo de ministro de negócios do Império, ali de janeiro de 1843 até fevereiro de 1844, o Silva Maia. E ele também se destacou. Por que que eu digo que ele era ultramontano? Porque no, nos debates da Assembleia Constituinte, eu peguei os pronunciamentos dele. Nos debates da Assembleia Constituinte, ele também teve uma posição ortodoxa. Ali na hora de promulgar a Constituição, na hora de escrever o preâmbulo, da Constituição, e alguns deputados mais liberais, mais vinculados à maçonaria, queriam que a Constituição fosse promulgada apenas em nome de Deus, em nome de Deus, ou até em nome do grande arquiteto do universo.
E aí o Silva Maia interferiu na discussão e disse: ó, não, a Constituição tem que ser promulgada em nome da Santíssima Trindade. Nós precisamos deixar bem claro que isso aqui é um país católico. Fora outros pronunciamentos, né, outras atitudes que ele teve aí, ao longo da trajetória política. Então, pelo que eu pude radiografar aqui, ele era o único ultramontano nesse gabinete de Saquarema, absolutamente decisivo, que governou o país de 1841 até 1844. E quando você pega a questão religiosa, aí fica muito nítido. Quando você pega a questão religiosa, que eclodiu já nos anos 70, você constata que mais ou menos 10 deputados, né, 9 deputados, para falar com exatidão, né, pegar aqui, isso, 9 deputados subiram à tribuna para defender os bispos. Né, que houve, né, quando a questão religiosa eclodiu, né, houve, obviamente, um racha, um debate no parlamento. A maior parte dos deputados e senadores e ficaram ao lado do governo ou ficaram quietos por medo da maçonaria, que era um grande poder e tal. E a maioria deles e ficaram quietos. Eu consegui identificar apenas nove deputados e senadores e que assumiram a briga pela igreja, né? Ou seja, que foram ali para a tribuna defender os bispos, foram para a tribuna denunciar a influência da maçonaria, colheram abaixo-assinado da população para que o governo libertasse Dom Vital e Dom Macedo Costa. E aí eu constatei que desses 9 deputados e senadores católicos de verdade, 8 eram filiados ao Partido Conservador. O Antônio Ferreira Viana, o Frederico José Corrêa, Raimundo Ferreira de Araújo Lima, que depois, né, um pouco antes, aliás, havia sido ministro da Guerra, né, o Diogo de Vasconcelos, autor, inclusive, de um trabalho excelente chamado Linhas Gerais da Administração Colonial, historiador, depois eu posso deixar o link desse trabalho que ele redigiu, eu consegui uma cópia, o Jerônimo Martiniano Figueira de Melo, o Firmino Rodrigues da Silva, Francisco de Paula Silveira Lobo e o Cândido Mendes de Almeida. Cândido Mendes de Almeida foi para o parlamento brigar com o primeiro-ministro, com o grão-mestre da maçonaria, autor também de artigos e trabalhos muito bons, ótimo quadro. Então, esses 8 pertenciam, só teve um, né, no Partido Liberal só tinha um católico ultramontano, que era o Zacarias de Vasconcelos. Então, eu cito esses dados, meus amigos, para embasar minha tese. Então, basicamente, os católicos que faziam política, que se engajavam na política no tempo do Império, eles seguiam aquele raciocínio do mal menor, e como não havia partido católico de verdade, que eles faziam? Eles iam para o Partido Conservador, que era considerado um pouco menos hostil à Igreja. O Partido Liberal era muito hostil. Para vocês terem uma ideia, no programa do Partido Liberal tinha um anexo secreto que determinava o enfraquecimento da Igreja. Tinha um anexo secreto, ou seja, tinha praticamente um complô contra a Igreja ali. Então, os católicos se filiavam ao Partido Conservador e tentavam ali fazer política por esses meios. É só depois da questão religiosa, pouco depois da questão religiosa, é que vai surgir a ideia de um partido católico. Um dos advogados de Dom Vital, o doutor José Soriano, escreveu um livro, logo após a questão religiosa, intitulado Esboço de um Programa de Partido Católico. E nesse livro ele explica por que que eu estou propondo aqui um partido católico, porque essa nossa estratégia está errada. Essa estratégia que os católicos seguem de optar pelo mal menor e tentar fazer política dentro do Partido Conservador, isso aí está errado. Nós precisamos de um partido realmente católico puro sangue. E basicamente esse foi o argumento que ele apresentou. Então, esse era o cenário, né, do Brasil Império, que já me perguntaram.
inclusive. Eu recomendo ainda, né, nós estamos aqui, né, já no avançado, né, outras leituras, né, a que eu recomendo para entender cenário político, econômico, né, do Brasil Império. Né, eu já citei o livro do Camilo Torres, né, Construtores do Império. Né, citei fontes para o estudo do poder moderador no Império Brasileiro, do Galvão de Souza. Né, citei o Exército na Consolidação do Império, da Adriana Barreto. Né, e O Altar Unido ao Trono, outro livro. É interessante, eu digitalizei, né, O Altar Unido ao Trono, um projeto conservador. Né. Esse livro eu considero relevante porque toca um pouco na questão da Princesa Isabel. Né. E o golpe que derrubou Dom Pedro II, instaurou a República, teve vários motivos, não foi um motivo só. Se tinha a questão da abolição da escravatura, né, que indispôs pelo menos uma parte da oligarquia agrária e contra o regime. Você tinha a questão religiosa, que havia desgastado as relações entre a igreja e o Estado. Você tinha a questão militar. E o governo cometeu a imprudência de punir alguns militares por motivos políticos. E isso mexeu com o corporativismo, né? Quem já foi soldado já sabe como é que é esse negócio de corporativismo, né? Você tem um ali que é espicaçado pelo governo, os demais ficam solidários. E foi o que aconteceu na questão militar. O governo puniu lá um coronel que deixou um líder abolicionista dar uma palestra ali contra a escravatura, e essa punição suscitou atos de rebeldia, solidariedade. Enfim, você tinha também a infiltração do positivismo nas nossas classes letradas. O positivismo chegou aqui no Brasil na segunda metade do século XIX, e ele chega aqui, vindo da França, principalmente nos meios dos engenheiros, dos militares. Nessas duas categorias que o positivismo chega com mais força. Né? Você tem também a figura da Princesa Isabel, que não era muito bem vista no Grande Oriente. Ela tinha fama de ser ultramontana, ela e o marido dela. E, de fato, tudo indica que o eventual reinado dela, uma vez que ela assumisse o trono, seria um reinado com pouco espaço para ideias progressistas. Tudo apontava nessa direção, segundo esse livro, professor Riolando Aze. Tem um fato que eu nunca citei, eu vou citar agora nesse vídeo. E o Grande Oriente do Brasil, tempos depois, alguns anos depois da proclamação da República, admitiu que o golpe contra o Dom Pedro II não foi exatamente contra Dom Pedro II, foi mais contra a Princesa Isabel. Porque os maçons avaliavam que o terceiro reinado seria, abre aspas, uma dominação baseada na autocracia e no beatério. Beatério vem de beata, né? Então, na cabeça de alguns maçons, né, não sei se de todos eles, mas na cabeça de alguns deles, o futuro terceiro reinado da princesa Isabel seria um reinado autocrático e com muita influência religiosa. Isso aí está num boletim do Grande Oriente. Depois eu posso passar esse documento na íntegra aos interessados. Sim, claro. Vai ajudar muita gente. Sim, é um documento, né? Esse é um boletim do Grande Oriente, publicado, se eu bem me recordo, em 1895. E nesse boletim você tem uma moção de pesar, né? Uma moção de pesar pela morte de um maçom, que era o senador Saldanha Marinho. E Nossa. uma dada altura dessa moção de pesar, eles afirmam que o senador Saldanha Marinho participou do golpe republicano para evitar a desgraça do terceiro reinado, que seria, abre aspas, uma dominação fatalmente fundada na autocracia
e no beatério, fecha aspas, né? Beatério de Beata. Então você tem um documento oficial do Grande Oriente que declara que a princesa não era muito bem vista ali na maçonaria. Ela e o marido dela, o Conde Deu. Conde deu. Ô, Eu professor, falei. um comentário breve, rápido. Fica à vontade. Então, a maior idade que Dom Pedro era esperar ele fazer 18 anos para ele assumir o cargo. Né? Isso daí foi então um golpe, né? Foi. Que eles. Porque falando de Brasil Paralelo, eles falam que não foi golpe. Eles falam isso? Eles falam que não foi golpe, né? Conversa fiada. Eu não assisti esse Fala, vídeo. ó, Vou ver. depois você dá uma olhada, eu acho que não sei se é no terceiro ou quarto que fala. É bem na parte que fala quando Dom Pedro I deu a carta a José Bonifácio para ele ser o tutor de Dom Pedro II. Aí fala que. Fala Conversa. que não foi nenhum golpe e essas coisas, sabe? Mentira. É, tem Pois documento. é. É muita mentira. Está registrado em ata, É. inclusive. É com como um amigo meu me disse, e isso eu acabei, depois acabo caindo a ficha. O Brasil Paralelo, fica aqueles discursos, né? Ai, contra o comunismo, contra Lula, PT, mas o liberalismo não. O liberalismo, você pode ser liberal, e o liberalismo é muito mais pior que o comunismo, porque é o liberalismo que preparou o comunismo, né? Sim, é o que consta na encíclica Divinos Redentores de 1937, encíclica editada pelo Papa Pio XI. O liberalismo preparou o caminho para o comunismo. Não teria PT hoje, não existiria hoje PT, Lula, se o liberalismo não tivesse entrado aqui no século XIX. Então, não, é uma fraude, né? Dizer que não foi golpe. Claro que foi. É, o negócio foi. Nossa, Brasil Paralelo, eu vou te falar. Do primeiro capítulo, do segundo capítulo, tranquilo. Se você ver, vai falar sobre a fundação do Brasil, como que veio a chegada dos portugueses, até aí tudo bem. Mas depois do segundo em diante, o que tem de barbaridade e mentira falando de Dom Miguel, falando de golpe, que não foi golpe, é a maneira, a idade aí de Dom Pedro II. Olha, depois que eu vi aquele áudio lá que você até postou no Trad Talk sobre o 7 de setembro, aí caiu minha ficha, porque não dá para você compartilhar aqueles documentários da Brasil Paralelo, Sem porque gera chance. uma confusão na cabeça da pessoa. Eles tentam fazer uma lavagem cerebral, e principalmente nos católicos. Né? Eu vou dizer aqui, vou falar aqui, vamos dar nome aos bois. Né? E o esquema Brasil Paralelo é esquema Opus Dei, minha gente. É desse jeito mesmo. Opus Dei, né? Como se diz na Espanha. Inclusive, eu estou informado, viu? Foi mais de uma fonte que me contou isso daí. Estou informado que tem gente do Opus Dei trabalhando lá, Nossa. nessa produtora. E aí você vê, né? São Paulo, né? Que é o coração financeiro do país, né? Dos bancos e tal. Você acaba ligando os pontos, né? Acaba ligando uma coisa com a outra. É Né? muito dinheiro que envolve, né? Muito dinheiro envolvido, é muito dinheiro envolvido, e atingem muitas pessoas e transmitem esse monte de bobagem, né? Você falou aí, eu não cheguei nessa parte, eu confesso que esse vídeo que você mencionou, essa parte que fala do segundo reinado, eu não cheguei lá. É, eu assisti esse capítulo 3 de Dom João VI, né? Da vinda da corte aqui para o Brasil, vi aquele monte de bobagem. Fiquei com raiva, obviamente, né? E aí gravei o vídeo lá do 7 de setembro, no TED Talk. Olha, eu vou te falar. Quando eu deu uma vontade de estudar sobre a história do Brasil,
Eu vi, acho que os 10 capítulos lá do Gustavo Barroso, que ele fala, né, como que foi a infiltração da maçonaria judaica aqui no Brasil, né, porque a escravidão veio através da maçonaria, veio do judaísmo, né, Sim. e aí não, eu fui pegar esse vídeo do Brasil Paralelo, não, vou estudar o Brasil agora, vou focar nisso. E não, eu saí pregando o José Bonifácio, um patriota do Brasil, sabe? Que salvou o Brasil por causa do Brasil Paralelo, entendeu? Aí depois que eu fui ver seu áudio, eu vi que José Bonifácio era o demônio. Eita, já que você tocou nessa questão, vou aqui passar umas fontes interessantes, né? Você tocou essa questão do sionismo, né? E da infiltração do sionismo no Brasil, ainda na época, né? A atuação do sionismo, ainda na época colonial, tem duas fontes que eu indico, né? Eu vou deixar o link dos dois livros digitalizados para que vocês possam verificar com vossos próprios olhos, né? Primeiro livro se chama Os Magnatas do Tráfico Negreiro, né, do José Gonçalves Salvador. E eu não sei, esse autor eu acho que não é religioso, não é católico, mas ele fez um levantamento muito minucioso nos acervos alfandegários de Portugal, nos arquivos do Conselho Ultramarino. Ele comprova nesse livro aí, minha gente, que o tráfico de escravos aqui no Brasil era dominado assim quase exclusivamente por marranos, né? Então, e antes que me acuse, você está acusando a população? Não, eu estou dando um fato, né, um fato estatístico. O grosso dos comerciantes, dos empresários que dominavam essa atividade de tráfico de escravos, eram marranos, cristãos novos, ou às vezes nem haviam se convertido, nem de mentira, não eram convertidos nem de mentira, né? Você tinha aquele cara que se convertia de mentira, né, de mentirinha, e se tinha aquele que nem se convertia, né, que conservava a lei mosaica mesmo. E essa atividade era dominada, uma faixa de 90%, por elementos dessa comunidade. O outro livro que eu vou citar como fonte é o livro Formação da Nacionalidade Brasileira, escrito por um militar católico, no caso, o brigadeiro Lídias Rodrigues. Esse livro aí, minha gente, fala da invasão holandesa no Brasil. Em uma dada altura desse livro, ele relata o seguinte, que os holandeses, antes de invadir o Brasil, no século XVII, eles contaram com a ajuda, eles contaram com informações de pessoas aqui de dentro. Ou seja, pessoas que viviam aqui no Brasil ajudaram os holandeses a preparar a invasão, dando informação a respeito das defesas do litoral, dos pontos mais vulneráveis para desembarcar tropas. E quem eram as pessoas? Essas pessoas eram basicamente marranos, cristãos novos, e que estavam debaixo da vigilância do Santo Ofício e que queriam que os holandeses chegassem aqui e desmontassem a Inquisição, porque eles Que eles eram protestantes, né? exatamente. Ou seja, eles agiram como quinta coluna a serviço do inimigo, né? Eles agiram como quinta coluna, como se diz no exército. Eles municiaram o invasor com informações, e isso é relatado com base em fontes holandesas, né? O autor desse livro, o brigadeiro Lídias Rodrigues, cita fontes holandesas para confirmar que os invasores, durante os preparativos da operação, receberam muita informação de cristãos novos que moravam aqui e que queriam se livrar da Inquisição, queriam poder seguir
livre, enfim, abertamente as suas crenças, porque, enfim, queriam desmontar o sistema aqui. Então, eles agiram a serviço do inimigo. Está bem registrado. Esse livro é muito bom, não só por essa informação, mas porque é uma narrativa muito bem feita da guerra contra os holandeses. É uma narrativa de um ponto de vista católico, por assim dizer, católico e patriótico. Então, é um livro que eu recomendo. É um livro bem extenso e que eu recomendo. Nossa, e é interessante, né? Porque, não sei se. Eu acho que o senhor já ouviu falar sobre aquele tal daquele. Acho que era um índio, né? Chamada Arariboia, né? Não sei, se não me lembro Isso. qual era o nome. E ele serviu no. Na, ele serviu junto com o exército de Portugal, né? Isso, exatamente, né? É. Ele, o Felipe Camarão também, Conta-se um fato que na época o padre São José de Anchieta, né, na época padre, né, tava porque se não fosse os jesuítas para evangelizar os índios, os tupis, né, que seria, né, se não fosse o catolicismo, né, porque o Brasil é raiz católica. Aí conta um certo fato que Arariboia estava conversando com o padre José de Anchieta. Aí o padre José de Anchieta falou assim: ó, Arariboia, tá vendo aquele povo que tá vindo, vindo aqui pro Brasil, né? Eles querem invadir nosso Brasil, querem roubar tudo aquilo que era nosso. No caso, eram os holandeses, né? isso. Essa frase é famosa, né? Eles não querem o nosso bem, querem os nossos bens. Isso, Padre Vieira. Aí o padre José de Anchieta falou assim para ele: então, o que acontece? Eles lá não acreditam que a Eucaristia ela se torna o corpo de nosso Senhor Jesus Cristo. E o Arariboia já tinha se convertido, ele tinha se tornado católico. Aí o Arariboia olha pro padre e fala assim: não, pois é, padre, então agora nós vamos ter. Nós temos que impedir deles invadirem o Brasil, né? Então aí foi um exército para tentar impedir que os holandeses invadissem o Brasil, porque o padre de Anchieta era um, nossa, não tem nem comparação, né? Esse sim é o patrono, né, patrono da educação no Brasil. O Sim. educador do Brasil, sem dúvida. Não é o Paulo Freire, não. Deus que me perdoe, né? Enfim, Paulo Freire. Olha, onde o Brasil chegou, professor. Olha isso. De José de Anchieta, né, para Paulo Freire, né? Decadência do país. Meu pai amado. Ó, mas pode prosseguir aí. Pois bem, a gente está falando aí da influência do sionismo, né, das seitas, e o papel dos jesuítas, né, que é muito destacado nesse livro que eu acabei de citar, o papel dos jesuítas. Né. E Guará, você citou muito bem, vou pegar um gancho, você citou muito bem o papel da religião como instrumento mobilizador da resistência aos holandeses. Eu coloco a luta contra os holandeses no patamar das cruzadas. Não é por acaso, minha gente, não é por acaso que essa luta ficou conhecida como Guerra da Luz Divina. Foi, ao mesmo tempo, uma guerra religiosa e uma guerra de libertação nacional. De modo que o elemento católico e o elemento patriótico se acham fundidos nessa empreitada. Isso é muito importante destacar. É muito significativo que a Batalha de Guararapes tenha sido travada por um exército de brancos, negros e índios, né, contra uma companhia multinacional, no caso, a Companhia, né, a Companhia das Índias Ocidentais, Companhia Holandesa das Índias Ocidentais. Né? Que era inclusive uma companhia que tinha capital judaico ali, né? Uma parte dos acionistas eram banqueiros, que viviam, na Holanda.
Tem um autor, eu vou citar aqui esse um autor, né? Infelizmente eu ainda não digitalizei os livros dele, desse autor. É o professor Ricardo de la Sierva. Ricardo de la Sierva, historiador espanhol ligado ao regime de Francisco Franco, escreveu inúmeros livros nessa temática e um desses livros chama-se O Terceiro Templo, né, O Terceiro Templo, né, e o que é o Terceiro Templo no caso ali de Israel, todas essas questões envolvendo cabala, sionismo, né. Mas em outro livro, História Total da Espanha, ele explica que a invasão do Brasil pelos holandeses foi parte de uma guerra muito mais vasta, uma empreitada muito mais vasta, que a Banca Internacional moveu contra Portugal e a Espanha no século não, na Idade Moderna, nos séculos 16, 17 e 18. Porque essa turma foi expulsa de Portugal e da Espanha no final do século XV. Vamos lembrar, né? Em 1492, a rainha da Espanha, Isabel a Católica, expulsou essa turma da Espanha. E alguns anos depois, em 1496, o rei de Portugal faz a mesma coisa, expulsou essa turma de Portugal. Então, essa turma foi toda para a Holanda. Toda não, mais ou menos 25% desse pessoal que eles mandaram embora, inclusive os banqueiros, né? Esse pessoal se refugiou em Amsterdã. Né? Depois, uma parte foi para a Inglaterra. E o professor Ricardo Lacerva demonstra, nesse livro, que esse pessoal nunca se conformou com o pé na bunda que levou. Eles nunca, assim, eles ficaram muito ressentidos por terem sido expulsos de Portugal e da Espanha. Por isso, ou pelo menos em parte por isso, que eles financiaram todo tipo de atividade que puderam contra os reinos católicos da Península Ibérica. A invasão do Brasil entra nisso daí. Tanto é que a companhia holandesa aí das Índias Ocidentais, que patrocinou, teve por trás dessa empreitada, e era uma companhia em parte, em grande parte, controlada por banqueiros judeus estabelecidos em Amsterdã. Então esses caras nunca se conformaram. Eles assim, ficaram com o traseiro doendo por décadas e, nas palavras do professor Ricardo Lacerva, esses homens meditaram longamente a sua vingança contra as monarquias católicas da Península Ibérica, contra Portugal e a Espanha. Então, a invasão do Brasil pelos holandeses se inscreve num contexto muito mais vasto, de confronto religioso e geopolítico. Isso é um aspecto, né? Senão, se você não colocar as coisas, você não lê a história através da chave de interpretação católica, você não entende o que aconteceu, né? Você não liga os pontos. Pois é, isso mesmo. Só para recomendar, né? Falar um pouco mais, ainda falando do Império, do Brasil Império. Teoricamente, não deveria haver infiltração protestante no nosso país no século XIX, porque no papel, na Constituição, o Estado era católico. Né? Aí que eu vou falar, vou dar aí mais um puxão de orelha nesse pessoal que tem uma visão edulcorada da monarquia brasileira. Era uma monarquia liberal, porque, embora a Constituição estabelecesse o catolicismo como religião do Estado, na prática as autoridades prevaricavam e faziam vista grossa para a infiltração de seitas protestantes aqui, que entravam aqui bem discretamente, às vezes não tão discretamente.
Infelizmente, quem ajudou muito nisso daí, no tempo da regência, por exemplo, foi o Diogo Feijó, que era padre. Aquela história, né? O fato do camarada ser padre não quer dizer que ele vai ser necessariamente fiel, né? Leal. A gente está cheio de apóstata, de herege aí, infelizmente. Né? Naquele tempo já tinha, né? E o Feijó era desses daí. O Feijó, no tempo em que era regente, né? Vamos lembrar, durante o período da regência, ele foi ministro da Justiça e também regente, né? Ali na década de 30. Ele entrou em contato com o presidente norte-americano para trazer metodistas, né? A seita metodista veio para o Brasil, se estabeleceu no Brasil, e no tempo do Feijó, ali em 1800, na primeira metade da década de 30, século 19. Fora outras seitas que foram entrando aqui. E a coisa, né, às vezes, tinha que colocar um freio, né, porque você tinha resistência da população. E às vezes, você tinha alguma autoridade, algum delegado de polícia, algum juiz, um pouco mais católico, resolvia bater na mesa, né, e prender, os pregadores, os pastores, ou pseudo-pastores protestantes que vinham aqui, mas a coisa foi entrando devagarzinho e o protestantismo foi se infiltrando aqui porque as autoridades faziam vista grossa. O Partido Liberal, em particular, o Partido Liberal achava isso bom. O Partido Liberal achava que a entrada de imigrantes de países protestantes tornaria o Brasil mais próspero. Naquela época, no século XIX, estava na moda dizer que os países católicos eram atrasados e os países protestantes seriam mais ricos por serem protestantes. Essa tese era muito popular nos círculos liberais, de modo que no Partido Liberal você tinha homens que encorajavam a vinda de imigrantes de países anglo-saxões e protestantes. Tentavam, ao máximo, tornar inoperante, né, inócuo o artigo 5º da Constituição. Né? Tem um livro excelente a respeito disso, do Davi Gueiros. Eu vou deixar o link também aos interessados. Chama-se O Protestantismo, a Maçonaria e a Questão Religiosa no Brasil. Ali vocês vão ter um quadro bem completo da situação. Bem, É acho que bom pesquisar sobre isso mesmo. isso, né? E o pessoal às vezes acha, né, que isso é uma ilusão que alguns católicos têm, né? O pessoal às vezes acha que o fato da Constituição do país declarar que o país é oficialmente católico, ou declarar ali no papel que o Estado vai custodiar, proteger a fé católica. Bem, isso é um dado, mas não diz tudo, né, minha gente? Você tem que verificar como que as coisas são na prática. Na prática. Às vezes, você tem num determinado país a Igreja Católica separada do Estado, oficialmente, mas com muita influência na prática, na política. E às vezes você tem o contrário. Às vezes você tem, no caso do Brasil Império, a Constituição estabelecendo ali o catolicismo é a religião oficial do país e que vai ser protegido pelo governo, mas na prática você tem as autoridades prevaricando, fazendo vista grossa. Então, para formar juízo a respeito dos fatos, você tem que verificar como que as coisas são na prática. Vou dar um exemplo. Na Polônia, hoje, a Polônia. E hoje é um Estado laico? É. A igreja está separada do Estado. Mas, na prática, a gente sabe que na Polônia o catolicismo tem um peso político grande. É um país que está em melhor situação, né? Comparado aos outros países europeus, é o que está em uma situação melhorzinha. Não sei quanto tempo que vai durar isso daí. Então, para você verificar se o Estado é católico de fato, você não pode ficar apenas e na letra da lei.
né, na Constituição. Você tem que ver como que as coisas acontecem na prática. Bem, eu acho que a gente fez um apanhado geral mais ou menos satisfatório. Eu gostaria, né, depois se puder ter um segundo vídeo, né, de falar um pouco de política externa no tempo do Império, economia e política externa no tempo do Império. Oh, fica à vontade, professor. Fica à vontade aí Um para segundo fazer o vídeo. terceiro e o quarto também. Agora já está um pouco tarde, mas num eventual futuro vídeo, falar um pouco de economia e política externa no tempo do Império, até para reduzir um pouco o estrago que é feito na cabeça das pessoas e por site de internet, Brasil Paralelo da Vida, vejo uma confusão enorme, enorme. E as pessoas estudam ou fingem que estudam a história do Brasil no século XIX, né, e saem dizendo coisas que não tem nada a ver com o que está nos documentos primários. Minha gente, pessoal, você quer? Não tenho nada contra estudar a história do Brasil Império. Pelo contrário, nós devemos estudar. Mas você vai estudar, estuda em fonte primária. Fonte primária. As atas do Conselho de Estado. Para começar, isso é básico, as atas do Conselho de Estado, né? Os documentos da Secretaria de Negócios da Guerra, que deu origem depois ao Ministério do Exército, depois ao Ministério da Defesa, as atas do Parlamento, era no Parlamento que se discutia a ratificação dos tratados internacionais, dos acordos que o Brasil assinava, né? Os depoimentos, livros de memórias. Aí, o pessoal fala um monte de bobagem a respeito de economia e política externa no tempo do Império. Bobagem mesmo. Então, nós temos que fazer um trabalho de reeducação aí. Professor, sobre esse tema, você tem mais algo a falar? Quer concluir, falar mais alguma coisa? E deixar para uma próxima oportunidade você fazer a segunda parte desse vídeo também? Sim, vamos fazer uma segunda parte, né? E para concluir, né, para concluir esse nosso vídeo, eu agradeço imensamente a você, Lucas, pelo convite, né, para participar desse diálogo, né? Fico aberto a qualquer questionamento da parte dos ouvintes, né, e procurarei sanar dúvidas dos interessados. Dentro dos limites impostos pelas minhas possibilidades, né? E recomendo a todos, assim, recomendo a todos, né, que busquem bibliografia tradicionalista, ou seja, a história do Brasil lida e interpretada de uma chave católica tradicional, ou, pelo menos, em se tratando de autores não católicos, às vezes eu cito, né, vocês devem ter notado que às vezes, quando não tem outro jeito, né, eu cito um autor que não é católico, mas que pelo menos fez um levantamento rigoroso, né, uma pesquisa bem fundamentada em fontes primárias. Aí, nesse caso, se não tiver autor católico, eu cito esse tipo de autor. Eu começo olhando pelas referências, né? Ou seja, o cara fez pesquisa em fonte primária, quais são os documentos que ele cita, né? Ele foi atrás de que tipo de pista. É assim que eu avalio o rigor da pesquisa. Então, recomendo isso demais, né? Tomem cuidado com documentário, sei lá, Brasil Paralelo da Vida, Instituto Mises da Vida. Que esse tipo de material é material de difusão ideológica, mais nada. Assim, não é material sério do ponto de vista historiográfico. Vou mencionar mais algumas fontes aqui, para os interessados. Para quem gosta de Brasil, tempo colonial, tem um livro, intitulado Do Brasil Filipino ao Brasil de 1640. Escrito pelo professor Joaquim Veríssimo Serrão. Esse autor eu recomendo, que era católico, inclusive era amigo do Salazar, Portugal, do Salazar e do Marcelo Caetano.
Esse livro que eu acabei de citar, ele cobre a história do nosso país no período da União Ibérica, né? Ou seja, no período em que Portugal e Espanha tinham o mesmo rei, né? Ali de 1580 até 1640. E que às vezes, né, você percebe uma lacuna na história do Brasil, né? O pessoal não estuda muito essa parte em que as duas coroas estavam associadas. Outro autor católico tradicional que escreveu a respeito da nossa história e que merece ser consultado, o Diogo de Vasconcelos, autor do trabalho que eu mencionei há poucos minutos, intitulado Linhas Gerais da Administração Colonial. Trabalho com pouco mais de 20, 30 páginas, mas excelente, absolutamente formidável. Diogo de Vasconcelos, que inclusive foi um dos deputados que defenderam Dom Vital, merece ser lembrado. Ainda sobre o período colonial, outra obra que merece consulta de tempos em tempos, o livro intitulado Novas Páginas da História do Brasil, do padre Serafim Leite, década de 40. Ótima fonte, né, para quem quer estudar história do Brasil sem ficar nessas bobaças esquerdopatia do MEC, esse revisionismo marxista que a gente vê por aí. Fundamental. Tem um trabalho aqui, do capitão Aércio Duarte, né, Contribuição das missões jesuíticas à formação do Brasil, do Paraguai e da Argentina. É Nossa, deve ser monografia. bom isso aí, hein? E é um bom trabalho, uma boa monografia escrita em 1974, que eu achei ali no acervo da Escola de Comando do Estado-Maior. Outro artigo, esse aqui é um artigo curto. Artigo curto publicado na revista Defesa Nacional, professor Mário Mendonça de Oliveira. Artigo intitulado A Engenharia Militar de Batina. Pouca gente sabe, mas muitos desses fortes erguidos no tempo do Brasil Colônia, foram projetados por jesuítas. Jesuítas formados na Escola de Arquitetura Militar de Portugal. Então, eles eram padres e guerreiros ao mesmo tempo. Eles projetaram fortes para defender o nosso país. Pouca gente sabe, mas muitos fortes aí erguidos no período colonial foram projetados por padres de formação de ponta para os padrões da época. Outro autor católico tradicional que merece uma consulta, José Pedro Galvão de Souza, nesse artigo que eu vou citar, no artigo Comunidade Luzida, um artigo da década de 50, consegui resgatar uma versão impressa e digitalizei. Por que que esse artigo aqui é um marco, Comunidade Luzida? Porque foi a primeira vez que um historiador defendeu a tese de que o Brasil nunca foi colônia, no sentido que se dá hoje a palavra, que hoje em dia a palavra colônia dá a impressão de uma coisa meio pejorativa, o Brasil tinha um status inferior. Nesse artigo, Comunidade Luzida, esse artigo depois serviu de base para um trabalho que ele apresentou, intitulado Formação Brasileira e Comunidade Luzida. Nesse artigo, ele apresenta de maneira pioneira a tese de que o Brasil não foi colônia, no sentido que hoje se dá a palavra, ou seja, quem nascia no Brasil tinha os mesmos direitos de quem nascia em Portugal, ou seja, o Brasil não tinha um status administrativo inferior, como se costuma supor. Já citei o livro do Brigadeiro Lísias Rodrigues, também católico, formação da nacionalidade brasileira. Perfeito, professor. Um breve comentário, né, para não alongar. Quando teve o 7 de setembro, né, que aí eles fizeram aquela reunião, né, para fazer a proclamação lá da República lá, né? Eu não vou me lembrar agora, mas tinha um soldado eu acho que Dom Pedro II, eu não, olha, fugiu o nome, eu acho que o senhor vai saber quem que é. Que propôs a Dom Pedro II a atacar esse povo aí que tinha feito a. Sim, um general que queria resistir.
Isso, aí Dom Pedro II falou: não, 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 eu vou continuar minha carreira. Ele queria ser, acho que, ser professor, não me lembro lá. Não. Isso. Esse Ele general, deixou pra lá. inclusive, esse general, vou pegar o nome dele aqui que tá Eu fácil. esqueci o nome dele. Tá fácil. Quem publicou, inclusive, uma matéria, né, a respeito dele foi a página Brasil Imperial, do professor Daniel Filho. Nossa, fugiu o nome dele. Ele queria resistir. E ele queria desistir mesmo. Ele falou assim: não, tem um exército aqui, vamos pegar esse povo. E Dom Pedro II, sim, recuou, né? Isso. Dom Pedro I, Dom Pedro II, ele não resistiu porque não quis. E É. teria sido relativamente fácil, viu? E resistir. O golpe, apesar de ter muita gente envolvida e no na conspiração para derrubar o império e tal, e estava muito mal organizado, tinha muita gente de fora, e muita gente, né? Esse negócio de golpe, você tem sempre uma turma que fica em cima do muro olhando para ver o que vai dar. Nossa, e foi assim uma coisa assim meio medonha, porque do nada eles faz uma reunião ali que não tinha muita gente e já ali vão proclamar a república, né? É, independência no caso, né? Eu acho que tô fazendo confusão. E Exato. aí E a é era... independência teve guerra, inclusive, né? A independência teve guerra, teve unidades no norte e no nordeste que ficaram contra o 7 de setembro, e tanto é que Dom Pedro I criou o Batalhão do Imperador, né? Para liquidar a resistência no norte e no nordeste. Então, no 7 de setembro, teve uma guerra de fato, teve uma guerra de fato. Que só vai terminar na Bahia em 2 de julho de 1823. E Isso. tem. Ó, agora achei o nome do general que queria resistir. Era o Marechal Rufino Enéas Gustavo Galvão, Visconde de Maracaju. Ah, tá. Visconde de Acho que era. Maracaju. Esse era o nome dele. E ele queria resistir a proclamação da República, e era católico, inclusive, pelo que está descrito aqui no site, era católico fervoroso, né? Mas aí foi como é que se diz? Fato consumado, né? As coisas se precipitaram. Rufino Professor, Enéas. Oi? nesse tempo aí de império, né, o reinado primeiro Dom Pedro I e Dom Pedro II, né, começa Dona Maria I, né, os que a gente pode falar que realmente lutou pelo Brasil foi Dona Maria I, Dom João VI, Dom Miguel, né, e pode incluir também a Maria Isabel e o Conde Deu, né. Sim, o Conde Deu, a Princesa Isabel, e o Duque de Caxias, que ficou ao lado dos bispos na questão religiosa. O Duque de Caxias tem um livro, vou citar aqui, o bom desse livro, que é um autor católico, é o professor Eugênio Vilhena, que era afiliado ao Centro Dom Vital na década de 30. O professor Eugênio Vilhena, ele fez uma pesquisa absolutamente fundamental nos arquivos do Itamaraty. Ele resgatou a carta que o Papa Pio IX enviou para Dom Pedro II durante a questão religiosa. Então, eu considero o livro do professor Eugênio Vilhena como um livro estruturante, porque ele colocou as peças que faltavam no quebra-cabeças, inclusive essa carta do Papa inédita, que estava guardada no Itamaraty, que o Pio IX mandou como resposta ao imperador. E também consultou as atas do Conselho de Estado e outras fontes. E nesse livro, o professor Eugênio Vilhena demonstra que o Duque de Caxias viveu o seu grande drama na questão religiosa, porque ele era afiliado à maçonaria, então, em tese, ele deveria, né, ter ficado contra os bispos,
Mas, ao mesmo tempo, ele também frequentava a igreja assiduamente. Ele tinha uma vida religiosa regular. Né? Só Deus sabe e como é que ele fazia para conciliar as duas coisas. E aí, na hora da crise da questão religiosa, ele foi chamado para assumir a presidência do ministério e resolver aquela situação. E ele vai ficar contra a maçonaria. Ele vai sair da maçonaria. Ou seja, ele vai se excluir, né, das fileiras da maçonaria. Isso está no livro do Vilhena e depois foi confirmado num artigo publicado pelo coronel Manuel Soriano Neto, que foi chefe do Serviço de Documentação do Exército. É que, na medida em que ele propôs ao imperador que soltasse os bispos, né, que anistiasse os bispos, ele foi visto como traidor nas fileiras do Grande Oriente e rompeu com os maçons. Então ele vai viver o seu grande drama pessoal e profissional durante a questão religiosa. E felizmente ele tomou a decisão correta, né? Ali na hora H, na hora que chegou na encruzilhada de fazer a sua escolha, ele optou por ficar ao lado dos bispos. E escreveu uma exposição de motivos, outro documento inédito resgatado pelo professor Eugênio Vilhena, a exposição de motivos que o Duque de Caxias endereçou a Dom Pedro II, e justificando o porquê que ele julgava melhor a solução da anistia, da soltura dos bispos. E, inclusive, tinha a possibilidade, ó, tem até o risco de estourar uma guerra religiosa nesse país. Um cisma, sei lá, um negócio desses. Basicamente, vários argumentos ali que aparecem nesses documentos do professor Eugênio Vilhena. Vou pegar aqui o título do livro. É, nesse fato também tinha um dedo da princesa Isabel, né? Isso! A princesa Isabel, ao que parece, visitou os bispos na cadeia. Não sei se ela intercedeu. Né? Tem um mito, o Eugênio Vilhena, né, num artigo, ele diz que ela não influenciou o pai, mas que ela visitou os bispos na prisão. Né? Isso o Eugênio Vilhena fala, não nesse livro, mas num artigo que ele publicou na revista Convívio. Né? Eu tenho cópia desse artigo também. Aqui o livro, título, se chama O Gabinete Caxias e a anistia aos bispos na questão religiosa. Livro publicado em 1930. Esse autor era ligado ao Centro Dom Vital. A princesa Isabel quase não é citada nesse livro. Ela é muito citada, aí outro autor católico, ela é citada com mais profundidade, né? E no livro do professor Riolando Aze, intitulado O Altar Unido ao Trono, um projeto conservador. Então, é nessa obra que fica um pouco mais evidente a hostilidade da maçonaria à figura da Princesa Isabel, né? Nessa obra do Riolando Aze. O professor Riolando Aze, eu relutei um pouco, viu? Eu relutei um pouco em digitalizar esse livro do Riolando Aze, porque ele segue a linha continuista, né? Ele segue a linha do concílio. Né? Não é teologia, obviamente, não é um professor, né, ligado à teologia da libertação, desses progressistas malucos aí, mas ele leciona, né? Lecionou muitos anos no seminário arquidiocesano em Santo Antônio, durante muitos anos mesmo, já no período pós-conciliar, no período pós-Vaticano II. Mas eu mesmo assim eu digitalizei o livro porque está bem escrito, né? Está bem documentado, bem embasado e a linha dele, a linha doutrinária dele não fica muito evidente, né? Ou pelo menos eu não encontrei, assim, não transparece a posição dele, a posição conciliar dele não fica muito evidente no livro. Então eu digitalizei e coloquei ali. No, né? Nossa, deu um. Você fala na. No, porque eu já assisti vários podcasts relacionados
senhor fez Guerra Civil Espanhola, né? O governo de Franco. E eu não vou me lembrar agora do podcast que você fez, eu acho que foi no 7 de setembro mesmo, que você fala que, acho que com o Conde Leo, né? Ele Isso. recebeu um convite da maçonaria e recusou nesse convite, né? Isso, exatamente. Eu comentei isso no TED Talk, e não me lembro exatamente qual foi o vídeo, mas ele. E essa informação a respeito do Conde Deu está numa nota de rodapé, numa nota de rodapé desse livro do professor Eugênio Vilhena, O Gabinete Caxias e Anistia aos Bispos na questão religiosa. E o professor Eugênio Vilhena, ele resgatou um recorte de jornal que traz essa informação, jornal da época, né, que traz essa informação. Porque quando o Visconde do Rio Branco foi nomeado primeiro-ministro em 1871 ou 72, o Grande Oriente realizou uma grande festa para comemorar esse triunfo, né, o fato do grão-mestre haver sido nomeado primeiro-ministro do Império. Então, essa festa foi programada e o Grande Oriente enviou convites para várias pessoas, não só pessoas da maçonaria, mas pessoas distintas da sociedade. E um dos convidados foi o Conde Deu. E o Conde Deu, ele devolveu o convite juntamente com a programação anexa e colocou ali um bilhete, ele anexou um bilhete explicando as razões da recusa dele. Eu não vejo sentido em comparecer a essa festa, uma vez que eu não sou filiado à maçonaria. Então, eu não quero ir. Então, não quis ir na festa. E algum tempo depois, eu comentei isso também no vídeo, né? Eu vou comentar novamente. Depois eu vou dar até as fontes, né? Como que eu cheguei nessa informação. Está tudo em francês. E já no exílio, na França, quando depois da proclamação da República, o Conde Deu, ele teve uma certa militância católica. Ele foi membro de uma organização chamada Entente Nationale, né, liderada por um médico católico bem devoto, que era o doutor René Lefour. Eu achei algumas publicações dessa organização digitalizadas. Ele foi padrinho de casamento do Dr. René Lefour. Então, nessa organização, você tinha algumas figuras bem conhecidas aí do meio católico tradicional da França, que militavam contra o sionismo, contra a maçonaria. Então, as informações que eu tenho a respeito do Conde Deu me levam a ter um juízo favorável a respeito da figura dele. Então, aliás, não é à toa, né? Isso me deixa muito com o pé atrás, viu? Isso me deixa muito com o pé atrás a respeito do que se fala mal a respeito dele, né? Porque o Conde Deu, ele tem a fama, ele acabou adquirindo a fama de ter sido um general, um comandante muito sanguinário durante a Guerra do Paraguai, quando ele estava no comando do exército. Mas eu tenho sérias dúvidas a respeito da veracidade dessas acusações. Tenho sérias dúvidas, né? Professor, se eu ficar falando aqui, a gente vai se alongar, mas se quiser concluir, fique à vontade. Bem, outra, para concluir, né, já falando um pouco de temas que eu tenciono abordar num próximo vídeo, né? Outro livro de um autor católico a respeito desse período, dois livros, né, de autores católicos a respeito desse período, né, e três, vou citar três, né, vou citar três aqui, né. Esse que eu vou mencionar foi escrito pelo Barão de Gamboa, né. O livro se chama Considerações sobre a Situação Financeira do Brasil. Esse livro foi publicado em plena Guerra do Paraguai, 1867. E ele é importante não só pelo conteúdo, mas também pelo perfil do autor, que foi um caso bem raro de católico, né, de ultramontano, que atingiu uma posição proeminente no Império. Barão de Gamboa,
Ele foi durante uns 20 anos e subdiretor de rendas do Tesouro Nacional. Ele demonstra nesse livro, em outras obras, conhecimento econômico muito acurado. Era um homem competente. Era um cara muito competente, que desempenhava funções não só no setor público, mas também no setor privado. Então, vale a pena para quem quer ter um panorama da situação econômica do Império naquela época. Outro autor católico que eu recomendo a respeito daquele período é o Fernando Saboia de Medeiros, que era diplomata de carreira, filiado ao Centro Dom Vital. Infelizmente, morreu jovem no acidente de carro, mas antes de morrer, publicou esse livro, bem documentado, intitulado A Liberdade de Navegação do Amazonas. Dois pontos. Relações entre o Império e os Estados Unidos da América. Nessa obra fica bem demonstrada a pressão que o governo norte-americano exerceu sobre o Brasil nessa época para abrir o Rio Amazonas à navegação internacional. Eles queriam abrir a região à rapinagem internacional. É tipo de livro que deve ser lido pelos católicos. Não tem sentido nenhum. Você é católico, né? Você é monarquista, né? E simpatiza com os americanos. Então, não tem sentido nenhum. E para encerrar, enfim, outro autor católico, Eduardo Prado, A Ilusão Americana. Esse aí, é para desfazer realmente as ilusões dos nossos americanófilos. Eduardo Prado era católico, católico de verdade. Tanto é que ele não simpatizava muito com Dom Pedro II. E era monarquista. Curioso, né? Ele parece uma contradição, mas não é. Ele não gostava de Dom Pedro II, mas menos ainda da República, né? Quando veio a proclamação da República, ele foi contra, ele se envolveu na revolta da Armada, ele montou o primeiro partido monarquista do Brasil, foi fechado, não durou nem um ano. O governador Campos Salles mandou fechar o partido monarquista que funcionava aqui no estado de São Paulo. Mas nesse livro, A Ilusão Americana, ele traça uma varredura, né, uma trajetória das relações entre os Estados Unidos com o Brasil e outros países ibero-americanos no século XIX. Um livro simplesmente arrasador. Porque o Eduardo Prado, meus amigos, ele percebia que alguns líderes do movimento republicano associavam a República aos Estados Unidos. Ah, o Brasil, para prosperar igual aos Estados Unidos, tem que se tornar república. Raciocínio bem bocó, viu, minha gente? Mas tinha pessoas que raciocinavam assim, né? O Quintino Bocaiúva era um. O Quintino Bocaiúva, que era maçom, por acaso, né? Tinha alguns republicanos, você tinha dois tipos de republicano, né? Os republicanos positivistas e os republicanos liberais. E os liberais, eles iam muito nessa linha de acreditar que o Brasil, se tornando uma república, iria seguir o caminho dos Estados Unidos, né? Supostamente o melhor caminho na percepção deles. Quintino Bocaiúva era um pouco dessa linha, era um pouco, não, era totalmente dessa linha, e outros, né? O Eduardo Prado, ele farejou, né? Farejou essa macaquice, né? Esse cagoete mental. Em resposta, escreveu esse livro intitulado A Ilusão Americana, que eu recomendo particularmente. Bem, era isso que eu tinha para expor nesse nosso primeiro vídeo. Espero que essa nossa conversa tenha sido esclarecedora. Espero que tenhamos oportunidade, e teremos com certeza oportunidade, de dialogar novamente. Mais uma vez, eu agradeço a todos pela atenção. Viva Dom Miguel e viva Cristo Rei! Ô, professor, eu agradeço muito pela oportunidade, pela disponibilidade. Fique aí, bem-vindo aí, quando quiser fazer vídeos relacionados à história, à fé católica, para alertar as pessoas, fique à vontade, né? Seja muito bem-vindo, né?
Agradeço muito. E para encerrar, se o senhor quiser fazer uma oração para encerrar. Opa, com certeza. É. Vamos orar. É. Vou pegar meu rosário aqui. Então, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Viva Cristo Rei. Obrigado, viu, professor? Eu que agradeço. Viva Cristo Rei. Salve Maria, até breve. Salve Maria, até a próxima.